E aí, negado da live? Diz aí como é que tá o áudio, se tá saindo de boa meu microfone. E pá. Tá legal o áudio? Então beleza. Nem vou falar muito nessa live porque, sei lá, tô meio quieto aqui. Não tem muito o que eu falar, então. Mais pra saber mesmo. Hots não, é que eu comecei a live. Daí eu mudei o título depois de começar a live. Acho que se tu mudar o título, se tu atualizar, o título vai ter mudado. Talvez mais tarde eu vá alguma boss. Sei que agora, ó. Falta umas 3 dungeons por aí pra eu pegar 80 dungeons na minha Iron. Daí eu vou pegar o cajado caótico. Ô, velho, eu dei essa voz aqui, é muito demorada, mano. Legal que eu vou pegar 80 dungeon, um cajadão caótico e tal. Mas não vou poder usar, né? 61 magia. Daí nessa live, também vou ir lá pra pegar aquele cajado da Guerra dos Deuses. Na Guerra dos Deuses, não. Dos deuses que fica na Terra Selvagem. É um cajado nível 60 de magia. Eu vou usar ele daí. Acho que eu vou pôr uma musiquinha aqui na live. Não vai ser Hots não. Suporte o Google. Meu velho, eu tô falando aqui, tô desconcentrado. Eu esqueço de bloquear os túneis aqui. Deixa eu pôr uma playlist. Playlist legal. Tu procura playlist legal, mas que vem uma bosta. Não faz sentido isso, né, velho? Meu velho, quase que eu morro. Acho que eu tenho que ir aqui pra ela me curar um pouco, né? Só acho. Aí, me cura, ó. Sica, tica. Vamos ver. O que que a gente acha aqui? Lives em músicas. Aqui, acho que achei. Vamos ver, será que vai? Ih, rapaz. Meio alta, né? Mas agora já tá de boa. Diz aí se o volume tá de boa. Não vai ter hots porque eu tô upando aqui na minha Iron. Porque eu não tô fazendo hots agora. É assim, ó. Eu tinha explicado, mas vou explicar de novo. Provavelmente quando tu entrou na live, o título ele ainda não tinha atualizado. Eu comecei a live e o título tava ainda Hots. Aí eu vi que tava errado, deu mudei, mas a live já tinha começado. Então provavelmente se tu atualizar aí a página, o título vai mudar. Se eu tivesse time, eu provavelmente ia Hots agora. Mas é complicado. Bom, vou tentar chamar aqui no meu clã. Se os caras quiserem, eu vou.
Mas acho difícil de ter alguém. Tem que insistir geralmente pros caras e boss. Eles são muito preguiçosos. A única boss que não tem que insistir é Hides, né? Hides tem sempre. Olha, um mano aí respondeu, o Jean, o cara que tem umas 50 mil kill de HOTS. O cara que já sola HOTS. E acho que ele sola mesmo, tô nem zoando. Vamos ver se ele vai. Ah, falou que não vai. Cede. Pô, eu coloquei a música aqui e esqueci de desmutar. Acho que agora vai. E aí? Esse joguinho aqui tá lagado, hein? Vou te contar. Meu, quero upar logo esse DG, velho. Tava há dias aqui, mano. Não aguento mais ficar fazendo essas masmorras. Mas vai ser recompensador. Pegar aquele cajadão lá. Não vejo muito perigo nesta sala. Aí, povo da live. Vocês querem que eu vá boss? Depois já fala qual boss. Consigo ir qualquer uma solo. Agora grupo daí tem que ver, né? Posso tentar chamar aí o pessoal, porque aí algumas boss de grupo. Eu entro lá no Discord do clã.
Acho que depois veio Legiones. Tava lá ontem. Daí, Matheus Bayoshi. Tava falando aqui que acho que eu vou ir Legiones depois. Quando eu terminar aqui de fazer as coisas na minha Aegon. Ó, tô upando dungeon. Eu vou pegar 80 dungeon. Aí vou pegar um cajado lá da Wild. Daí provavelmente eu vou ir boss. Aí, porra, mais uma dungeon, eu pego 80. Deixa eu ver quantas fichas que eu tô. 191k de ficha. Acho que eu pego 200k de ficha amanhã. Porque hoje eu vou pegar 80 dungeon e boa. Chave azul heráldica. Bom, aqui dessa Iron Man é que uns quantos amigos começaram jogando junto comigo. Foi uns 4 mais ou menos. Agora já tem time pra ir boss. O que que falta fazer nessa sala aqui? É porque consertar algum bagulho deve ser, mas não tô achando. Deixa eu falar aqui com o fantasma. Ah, tem que pôr o anel. Tem o Thelmo e dois amigos meus assim. Da vida real que eu convidei aqui pra começar o Iron Man comigo, tá geral jogando. Vai dar um time de boss legal. Eu já conheço alguns Irons aí também. Vai ser bem bacana, a gente vai poder ir lá cacar, pegar as Grigori e tal. Esse Iron aqui tem futuro, velho. Aí se conseguir pegar Dry, aí o jogo fica fácil, né? Grigori, com Grigori pega e é só ficar indo Araxor até o infinito e além. Porque Araxor eu sei matar, já montei uns nocivos lá na minha main. Aí aqui na Iron imagino que também não vai ser muito difícil tendo melee. Que de ranged acho horrível matar. É muito ruim matar a Sword Ranged no começo, pelo menos. Mas depois. Depois você tem melee. Aí o bagulho vai pra frente. Skill sai mais rápido e tal. Bem melhor. O problema vai ser skillar, né? Pegar os níveis 75 tudo de novo.
Acabei de pegar 98 agilidade na minha main aí no último double que teve. Quase me matei lá e vou ter que upar de novo aqui na Aegon pra pegar umas paradas tipo Pifidinas que preciso de agilidade. Disposição pra ter uma Aegon. Ah, sei lá. Porque a minha que nem tem uma conta normal, né? Porque aqui na minha main agora só tem habilidade FK. Então eu não tenho que me preocupar muito com a minha main. Mas se tem que upar a main e a Iron aí é complicado mesmo. Morre aqui. Essa coisa aqui de dungeon, velho. 61 magia, não acerta um hit. Tá louco. Agora já mata dois de uma vez. Só falta você, mago, venha. Meia nessa dungeon que eu vou upar porque é 80, né? Aí sim. Mostrar meus níveis. Estão todos aqui porque você vê, meu amigo. Na main ou na Iron? Ó, mostrei os dois aí já por precaução. Avisa aí se não tiver dando pra ver, que daí eu mando o link do meu Runeclan, você pode ver por lá. Ou eu tento ampliar aqui na live alguma coisa. Falando nisso, acho que eu vou fazer isso. Tive uma ideia aqui, ó. Um feixe festivo ilumina um de seus objetos. Diário de Bellefleur. Ó, ó, agora é a parte épica. O que eu tanto esperei. Tadã! Finalmente! 80 dungeon. Montante caótico, malho caótico, espadinho caótico. Yeah, nigga. Agora já ajuda, né, velho? Agora já ajuda. Agora já dá pra, né? Tem umas arminhas aí. Bacana e pá. Ainda falta ficha. Faltam uns. GG. Ti. Ó. Acho que mesmo dando pra ver os meu nível, eu vou querer deixar um. Uma imagem deles aqui, ó. Calma aí. Mesmo que fique desatualizado, não dá nada. Levels Iron. Eu não sei onde eu deixo. Uma outra cor pra não ficar apagado. Vermelho é meio merda, né? Vamos ver. Não que a cor vermelha seja meio merda, mas ficou apagado ali, meio zoado. Vamos pôr assim, ó. Cara, não sei que cor pôr, pô. Acho que eu vou pôr aquele azul claro ali. Ou verde. Não, vou pôr aquele azul claro. Que ficou melhor. Tem contorno?
Se tiver contorno aí fica de boa. Outline. Aí, ó, mas tem que ser preto o contorno. Aí, ó. Pronto, ó. Layout da skin. Pô, o cara é fera, né? Aí, ó. Aí, finalmente peguei esse 80 dungeon. Não aguentava mais ficar fazendo dungeon, mano. Mas eu ainda vou ter que fazer um pouquinho mais. Ó, 192k de ficha. Novos objetos desbloqueados acima. Tá aqui, ó, o que eu vou comprar. Cadê? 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 Cajado caótico. Cara, eu acho que eu vou tentar falar com esse tiozinho ali. Pra fazer as sagas. Talvez fazendo as sagas eu ganhe fichas. Opa! Vamos ver. Até 271. Não, não quero 200. Ah, velho. É muita pouca ficha que ganha essas sagas aqui. Só saga bosta ainda, mano. Valeu aí, suporte Google. Só saga bosta ainda, mano. Tem que pegar aquelas saga fodona, tá ligado? Eu não sei, eu acho que eu primeiro vou ir lá matar o bicho lá. A matar aquele bicho lá da Terra Selvagem. Pra pegar o bagulho. Meu, velho, quer ver aí nego lá me matar? Nego que tá assistindo a stream. Acho que era melhor nem ter dado ideia, né? Agora é que se foda também. Cara, eu não sei o que eu faço. Eu quero ver quanto que cura o bolo. Tem que pegar runas. Vamos lá. Runas, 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 runas. Agora, ardonha. Quero ver, acho que bolo cura mais que truta. Então, vamos lá pegar uns bolo. Pegar uns bolo, mano. Cadê? Vai, RuneScape. Jogo lagado da porra. E cadê barraca de bolo? Barraca de bolo. É na barraca do padeiro? Ah, deve ser. Ah, velho, os caras estão me pegando aqui, mano. Aí, ó, bolo. 333. É 333 cada parte? É. Véi, por que tu não se explode, seu guardinha, filha de uma puta? Sai daqui, véi. Ninguém gosta de você. Rosquinha, mano. Ô, véi, tô ganhando umas comidas mó bosta. Vai, bolo. Avanço de nível. Aqui, ó. O mestre ladrão. Meu, quanto nível. Que isso? Sanduíche quadrado. Você de novo. Vou deixar auto-retalhar, porque daí já, ó. Ninguém enche o saco aí. Não quero comprar bolo. Não dá pra comprar. Tem que ser assim, ó, na furt. Meu Deus, velho. Olha de onde que o cara me viu, mano. Eu tava atrás da parede. Como que tu me viu, velho? Eu não quero rosquinha, velho. Quero bolo. Baguete. Que esses itens é tudo novo, né? Não tinha isso uma vez. Torta de carne também não. Véi. Me dá bolo. Mano, eu vou upar, pegar 99 roubo e não vai ter bolo, velho. Aí, ó, bolo. Torta de carne. Eu, velho, ser de novo, velho. Ó, já vou matar aqui, ó.
Pra não ter, entendeu? Estresse. Meu, velho. Você de novo me vendo lá da parede, velho. Aí. Faltam 5. Que tem um pão, mano? Não, não, não quero essas coisas. Não quero. Bola aí, ó. Trabe. Aí, trabe. Mais 3. Ah, você. Eu, ó, eu estou ouvindo Rádio Hunter aqui, o cara falou. Que louco, né? Rádio Hunter. Ó, só eles droparam uvas. Eu já ia falar, né? Ah, vou pegar aqui uva, dinheiro. Até eu lembrar que eu tô em uma Iron Man. Ah, velho, sai daqui. Pelo amor. Me deixa aqui pegar os bolos em paz, velho. Ó, o bolo de chocolate cura mais. Ô, louco. Vai, mais um. Yes! Agora a gente já pega aqui naquela alavanquinson. Já vamos naquela alavanquinson. Sim, eu sou corajoso. Vamos lá enfrentar o grandioso mago Colodion. Meu, velho, por que eu tô escutando essas músicas lixo, mano? Sério mesmo. Ó, vai lá, ó. Playlist. Aí. Essas músicas é ruim, tem que achar uma boa. Vamos lá. Essa aqui acho que vai ser boa. Será? Não sei. Vamos ver. Comercial. Aí. Isso aqui acho que dá pra ter um. Meu velho. Coisa mais difícil do mundo de ajustar o volume. É, a gente tem que ir aqui, ó. Não, programa de tarefas não, velho. É alguma outra coisa. Vai lá, eu quero te enfrentar. Sim. Vamos lá, duelo. Vamos, vamos lutar. Vamos lutar, Collodion. Acho que eu não vou ligar porque é assim logo de começo, né? Vou deixar me ele irrita. Rapaz, eu achei que ia ser facinho. Eu, ó, já tenho uma estratégia, né? Come, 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 come. Acho que eu vou deixar pra comer os bolos depois. Mas o dano dele será que vai aumentando conforme as fases? Ou será que é sempre o mesmo?
Sorte que a vida dele não muda muito, né? Acho que essa forma aqui é mais resistente, sei lá. Meu velho, eu vou morrer. Ah, velho, não acredito que eu vou morrer. Cara, eu não posso morrer nessa. Tomara que essa seja a última forma dele. Meu, velho. Essa forma aqui é literalmente Neo Capita. Meu, velho, tinha que ter pego mais bolo. Mas acho que agora eu vou conseguir. Consegui? Yes! Nice clã! Vamos pegar qual cajado? Digo Tix, né, meu parceiro? Porque Digo Tix é zica. Tá, eu ganhei a capa, mas e o cajado? O cajado da primeira vez, você conseguiu ele de graça, né, meu parceiro? Na moral. Oh. Na moral. Me dá o. Aí, ó. Cajado da primeira vez, você é de graça. Aí, meu parceiro. Agora sim, meu parceiro. Nice! Agora já dá pra jogar mais decente aqui na Iron. Beleza. Vamos lá, calma, Pietro. O que faremos agora? Acho que agora vou. Ou, na verdade, já sei. Vou ir lá no Discord do Clay. Vou ir jogando aqui na minha Iron até achar um time pra ir alguma boss da hora. Ou vocês aí querem que eu vá alguma outra boss, tipo Araxor, Nex, sei lá, alguma boss solo aí. Eu posso ir lá no Discord do meu clã e tentar ir alguma boss em grupo. Ver se eu acho um time lá. Ou eu posso continuar upando na Iron. Ou eu posso ir uma boss na minha main, né? Qual que é a boss aí? De solo. Tava tentando fazer legiones esses dias, que vocês acham? Fala aí no chat, por favor. Acho que vou tomar um vácuo, hein? Porra. Não vai ser legal tomar vácuo na live. Aí, Alex. Alex respondeu: o que você acha? O que você quer que eu faça? Vá boss solo? Tente achar time pra ir uma boss em grupo? Ou continuar upando aqui, normal? Qual vai ser? Boss, Jordan Souza falou boss, mas qual boss? Ó, eu posso ir boss solo. Posso tentar achar uma boss em grupo. Felipe Tonkiel falou pra continuar na Iron. E aí, velho, quem vai ganhar? Posso ir boss? Na Iron, mentira. É complicado. Olha só, fazer um misto dos dois. Então, vou tentar ir lá no Discord. Achar grupo. E enquanto eu não acho grupo, eu fico aqui na minha Iron, suaveira. Tranquilo? Então vamos lá. Quase upando ficha aqui na main também. 50k. Meu, já até me perdi tudo que eu ia fazer aqui na Iron. Ah, vamos lá.
Eu tenho que ir pra defesa. Pegar 40 de defesa. Na verdade, é bom pegar 50 defesa. Até os 50, quanto XP? 84k. Ah, demora, mas nós pega, né? Beleza, tô entrando aqui no Discord. Ih, rapaz, o Discord tá vaziozão. Vixe, e agora? Tem ninguém no Discord. Tá acompanhando a série? Valeu aí, Alex. Tô tentando me esforçar aqui na Iron. Tentar perguntar aqui no chat do clã mesmo. Vamos ver se alguém vai. Tem que upar aqui, ó. Cavaleiros de Gelo. Esses Cavaleiros de Gelo aqui. Acho que é uma das melhores XP, porque esses nível assim mais baixinho. Será que vale a pena pegar a magia 102 primeiro? Vale. 3k falta. Vou pegar 3k XP magia. Deus, eu vou pegar uma magia ali melhor. Ô louco, você vai também, Alex. Nice. Vamos ver se eu acho um time aqui. Ó, pelo jeito eu consegui um Raids. Esses packs de Gucci, que isso aqui é OP, né? Ainda mais aqui quanto que esses low level aí. Aqui, ó. Vai, usa o spec. Ah, é, eu tenho que usar ele lá na Arena dos Magos antes. Meu, velho, esse cajado aqui tá muito bom pro meu nível. Será que eu... Deixa eu ver como é que tá o meu reset aqui no Raids. Aqui, ó. Reinício disponível. Tranquilo. Eu tenho que cuidar pra não morrer aqui na Iron, que tô tomando cada petardo. Aí, tá chegando mais gente na live. Da hora. Ó, a gente se prepara assim, ó. Pra explosão. Vê só. Pei. Matei. Vamos ver, tô chamando aqui o cara que quer vir boss junto aqui no Discord. Vamos ver se ele vem. Vou adicionar, se adiciono todo mundo aqui. Minha lista até tá quase cheia. Daí. Daí, Fir. Hã? Tá bom. Vai mandar por onde, pô? Ah, achei. Eu vou mandar o print aqui. E aí? E aí, Silent. Suave? Suave, mano. Como é que é o teu nome lá na Twitch, velho? Minha live não é na Twitch, é no YouTube mesmo. Ah, Porque daí tá. eu já tenho os inscritos, eu faço aqui pelo YouTube daí. Ah, vou abrir aqui. Você não O canal fala tem na live? tela. Quem tá perguntando hoje? Eu tava perguntando se tu fala na live pra ele Ah, ou não. agora eu tô falando. Tem vez que eu não falo, tem vez que eu fico quieto. Mas agora eu tô falando. Tá upando na Iron? Na live? Sim, tô upando na Iron e na Main. As duas, né?
Vai trimid na Iron, sabe? Ah, óbvio. Cara, vocês sabem que tem um cara que é trimid na Iron, né? Tem, ah, tem louco pra tudo. Ah, eu sei quem que é. Tem um cara que tem comp numa hardcore no meio que tá vendo trimid. Sim, tá lá nos recordes, tá ligado? Não, e uns eu li aqui lá, se o cara consegue, eu E também, aí, né? gente, pra hoje? Porra. Os caras não tem limite. Vocês tudo aí vão full? Não, Não, só não, mid. mano. Eu vou terminar as fases aqui e vou roupar pra fazer rapidão e depois vou. Eu vou fazer o minigame aqui, falta 10 minutos pro minigame, vou demorar uns 5 minutos lá dentro, aí nós Ah, beleza então. Cara, acho que eu vou fazer esse minigame também. Você não pegou reset hoje do full lá ou você não foi pros moleques? Não, não fui. Eu tava atrasado quando cheguei no PC. Tá ligado? Marca ali no mapa, mano. Ó, tu viu? Tipo, um é aqui no sul e o outro é mais lá no norte. Daí tu tem que clicar em um, correr e bater no outro, tá ligado? Fazer. Como assim, velho? É, tipo, tu vai lá na área e dá uma olhada primeiro. É isso, só que é chatinho, tá ligado? Ó, tu vai lá na área daqui, e localiza eles. Sim, tipo, mano. Você nem vai ver, vai parecer que você fez um hack, tá ligado? Só você ficar clicando até parece que é um hack. Ah, mano, é nas árvores então. É tipo uma alavanquinha no meio das árvores, mexe. Caralho, deixa eu ver. Deixa eu ver se tem alavanca aqui. Umas árvores. Inspecionar árvores, só tem inspecionar. Alavanquinha. Cadê a alavanquinha? Pode estar em qualquer lugar essa alavanca. Checa aí, Pitu. Eu acho que tu tá com o privado off não, ou só pra amigos. Porque eu não tô conseguindo te achar aqui. Caralho. Ou meu olho que é torto, sei lá. Assim, vou dar mais uma olhada. Tá ligado? Aquela que tu tem que ir a galera toda. Aham, mas tá uso de achar, mano. É ali nesse quadrado branco ali, mano. Bem no quadrado, pode, bem no risco branco. Merece, pode. Não, eu tô ligado, mas aqui não marca, tá ligado? O quadrado. Ô, Fear, o Matt falou que a gente achou. Falar em bot, né? O Matt falou que a gente achou os NPC que representam o Janik no jogo. Não. Fala aí, Matt. É aqueles carinha da travessia do tempo, mano. É, mano. Cara, nem irrita, tá ligado? Eu falei, será que vai demorar pra poupar isso aqui hoje? Mas, com certeza, mano. Mas se fosse o Juninho, podia desistir, mano. Que o bicho nunca ia upar. Opa. Já ia me achar bom, mano. Que alavanca, filha da puta, mano. Ô louco, tio. Eu só posso estar vendo o lugar errado, então. Eu tô cego mesmo. Pode estar ativo mesmo, mas eu não tô achando. Tá aqui, ó, vou até mostrar a minha lista. Caralho, ó. Então, mano, mas, né, nem aparece é aqui, ó. Mesmo, a gente não consegue visualizar. Pitu. Nada de Pitu aqui, velho. Where is the alavanca? Peoples. Ó. Alavanca, please. Alavanca, 2, 3. Alavanca, 3. Eu saí do altar, tá ligado? Vim aqui pras árvores da frente. Sim, não, mano. Abre o mapa e marca esse lugar e volta aí no link aí, tá ligado? Abre o mapa. Eu marquei ali, mano, mas fui lá e não achei bosta. Ah, mas anda ao redor, mano, é assim mesmo. Ah, mano, não, eu marquei o lugar errado. Nossa. Tu usa qual renderização, mano? Não marquei o papel errado, mano, esquece, mano. Põe a render no ultra, acho que você já tem, né? Minha é, mas tudo no outro. Desculpa aí, bicha rica. Não, marquei o bagulho errado mesmo, mano. Na moral. Sou preciso. Black. Isso me custou um SOS, mano. Podia ter um SOS hoje em dia. Prefiro um. Mano, eu até tava pensando em fazer um PC, mas. Preciso. É, mano, acontece, né, mano? Hoje em dia posso jogar tudo, né? Assim, eu roda com a minha avó ali dentro, se eu colocar, ela roda. Não, ali, mano, mas cara. É tipo assim, vocês gostam de jogar outro jogo, não tem interesse em jogar outro jogo.
Ah, entendo, filho. Na verdade, na real, eu quero jogar um rune com qualidade, né, mano? Eu não quero jogar com rune com gráfico da old school, tá ligado? Você bota também, mano? O meu é da hora, mano. O Kim joga com renderização no média, mano. Eu jogo, pra que vocês tenham uma ideia. Mano, eu jogo renderização no médio, sem textura. Nossa, mano. Parece aquela fumaça do Java. E monitor de 14 polegadas. Clear soft, mano. Cara, guerreiro. Mas isso não é desculpa, mano. Não, claro que não, mano. Meu primeiro PC não. Nossa, mano, meu primeiro PC. Não, era o meu assim. Também, mano. Jogava em Note, velho. Nossa, doía. Travava no navegador, velho. Mano, sem. Eu tava digitando Pitu sem espaço. Que é isso? Vai ter guerra de bomba aqui, mano. Terra selvagem. Que tu falou? Ah, cara? Foi. Nossa. Fiz tudo errado aqui, mano. Eu tenho que ficar entre A e B, A e B, é isso? Isso, mano, é isso mesmo. Merda. O Silent, é Silent mesmo lá no YouTube ou tem algum nome? É Silent Slay, Slayer. Silent Nilba. 5 minutos vai ter WB, mano. Vocês vão me falecer. Vai vir me matar pelado, não vai ganhar nada. Eles querem o nome meu no chão lá na placa. Sai daí, ó. Os caras falam, vixe, é o match ali, mano. Matar esse cara. O cara já vai ter lá na hora, fala, para. Faz isso, não faz isso. Aí o cara me mata. Aí só vê eu andando assim. Na Wild, voltando assim. Fantasminha do match matando o cara, tá ligado? O cara fala, come on. Mano, isso. Mano, só puxa aquele Nox assim, aquele Sonic Wave, aquele Wild. Aquele baforinho. O cara vai mandar na Wild, mano. Mano, o cara usa o Sonic Wave e já tem Wild, mano. Pensa na adrenalina do cara, né, mano? O cara manda um Sonic Wave, irrita 4K, o cara tá full bar de bagaça já. Mano. Já vou dar ali bagulho, dano, vamos, dano. Vamos trocar 120 HP por 120. Não, trocar não, vamos fazer assim, ó. Você faz assim. Eu te dou meu XP em HP, você me dá teu XP em extermínio, extermínio, só que daí eu te dou meu XP em HP porque eu extermino, entendeu? Mas faz tipo uma troca, entendeu? Não entendi essa troca aí. Mas acho. Mas assim, mano. Qual que é o teu XP em HP? 106. Ah, o meu é. 87. Então, troca pelo meu, Agin, de HP? Não. Tu é quase 200 mil aí, o bot. Deixa o bot upando e sai do jogo. Ah, sim, é upando o combate, tá certo. Os caras deixam lá naquele lugar lá no ao sul do acampamento do Andorinho. Mano, eu tenho 178. Ah, somar o seu e do Fear dá o meu. Não, esse cara. Não, só foi um comentário, velho. Fala na Wild. Tô falando na Wild, mano. Na Wild. Mano, eu vou colar e estraçalhar teu cu, mano. Aí, ô, Silent, não tô te achando aqui, caralho. Me achar aqui, calma aí, eu vou mandar link. Ó, oh, pedir ao senhor Eiza fronteiriça para marcar o seu jogador com a caveira. Ah, ela tem que ter lá, né? Eu acho. Aí, ó. Marcar esse... caveira. Você pede caveira pro carinha lá. Só isso. Onde que ele fica? É fora da Wild? Ele fica? Também sim, na entrada. É aquele cara que dá o capuz da Wild lá, viu? Porque eu mexo gente, muito. Faz um favor pra mim, mano. Tá ligado? Aquele minigame tá na minimização, mano. Você que tem um PC bom. Ô, Fear. Depois bora todo mundo pegar o título distraído. É distraído? Eu nem lembro o nome. É um título todo coloridinho, mano. A gente vai pegar no final. Larga essa lança. Nem entendi. Tinha visto ela ainda. Bahia, o Kim, a Jin. Deve ser boa zona não, na Corp, né? Beleza, mano. Tranquilo. Oi, já vamos aproveitar. Vê aquele minigame, familiarização, vê os locais pra mim, mano. De quando você conversa com o carinha, onde é que ele vai aparecer. Esse minigame aí. Eita, calma aí. Esse minigame aí tem guia no meu canal, fi. Esse minigame? Alô? Vou até mandar o link. Hã? Vou até mandar o link aqui, ó. Tem guia desse minigame em meu canal. Caramba, você é o pica mesmo. É, vai, fi.
Caraca, mano. Você tem que ter medo então do conto. É, Sandro. Cadê? Ô, o Matt, ele deve ter o distraído também. Você tem? Sante, tem, ó, o habilidoso. Não, isso aí não, filho da puta, pô. Você tá malagem, mano. Falando... Até o Matt tem. Respeita um pouquinho. Quero... Aqui, ó, meu parceiro. Guia do minigame, familiarização até 3 vezes mais talismãs, você acredita nisso? Mano, você vai ver o guia que eu vou te dar. vou te dar um guia bom que você não vai esquecer, velho. Você vai usar ele muito. É, deixa eu comprar, eu preciso fazer o bagulho de pizza, mano. Eu vou comprar água, balde de água. Amanhã você não loga, Fear? Fear ou eu, o bot? Fear. Mano, amanhã é sexta ainda, mano. Todo mundo vai logo amanhã. Eu jogo o SRS de vez em quando. De vez em quando eu entro, mas agora eu tô mais focado no RuneScape 3 e na minha Iron. Meu menino. Ai, sábado vai ter trabalho pra caralho antes disso. Deixa eu ver. Eu preciso, eu vou ver esses bagulho que precisa de. Pera aí, mano, eu tô vendo aqui, Fear. Tô... Sabe o nome em inglês, mano? É, esse nome, familiarization. Familiarization, tipo assim, tá? Familiarization. Ô, é isso mesmo, ô, Matt, é isso mesmo, mano. Familiarization, é essa porra mesmo. Familiarization, mano, só que vocês querem Zachon, mano. O cara sabe mesmo. Zachon, mano. Familiarizajos. Como assim os lugares? Tipo assim, você bota assim, familiarização, lock. Lock, os locais, aí vai aparecer, tá ligado? Isso aí é uma dica que ele deu, Denico. Onde é que o carinha tá? E tem que achar ele lá no carinha lá de cima que ele deu. Deu, ah, entendi, mano. Aí tu quer saber com a dica, onde tá o carinha? Tem na Wiki, é isso daí. Tem na Wiki, então, abri, tem na Wiki, só que eu não posso abrir aqui com o PC. Se você tivesse visto o meu guia, você saberia, velho. Qual é a dica? Dá a dica aí, Fir, por digitar aqui pra achar pertinho. Já coloquei, ó. Ah, foi mal, mano. Não vi. Ah, tá em inglês! Nossa, mano, melhor ainda. Tá, eu já vi o norte em inglês, né, Fir? Porque procurar em PR é osso, né? A Twin, o Tidal, o Cinco. Ô, vocês não querem deixar esse AK pra amanhã, não? Vocês querem fazer agora? Ô bot, deixa eu falar. Ô Fer, tá ligado o circuito de agilidade lá na aldeia dos gnomos, lá no forte dos gnomos? Lá? É lá, é. Agilidade no forte dos gnomos. É lá no obelisco, é. É. Isso, na grande árvore. Tutela do lado do canteiro. Que é o foda do RuneBR, mano. Tu quer fazer minigame, tem que vir tudo pro gringo, velho. Mano, e antes, quando eu fazia com o hard, tá ligado? Eu tinha que ficar procurando, porque eu não sabia que existia que é o Tom Kit, eu tava ficando procurando esse personagem. Cara, esse minigame aí não tem que no gringo fazer o familiarização. É, sim. Senão você não sabe as lock, né? Ah, mas não é difícil de traduzir, velho. Ah, eu fazia no BR, tá ligado? E tipo, pegava algumas coisas. Tô ligado, tô ligado. Mano, você perguntou se eu ia, não ia estar aí, mas eu não tô aí, mano. Ah, mano, aí o bagulho é osso, né, mano? Você vai atrasar os lados dos caras, tá ligado? Terça-feira tem que ir lá no quartel, você vai já ser dispensado. E aí, mano, qual vai ser? Vai fazer o bagulho? Ufa, mano, acha time primeiro aí. Tipo, você se alistou, Fir? Aí você vai ver se você foi coisado ou não? Não, já tem que me apresentar 18, só que meu vô, tá ligado? Meu vô é bombeiro aposentado, militar. Aí ele conhece um cara lá no quartel que eu me alistei, que é amigo dele, mano. E o cara falou assim, ó, mano. Ele falou assim, ah, meu neto tá pra servir, não sei o que. Dele, ah, se ele não quiser servir, só vim aqui conversar comigo que eu vou amar você. Saquearam uma arca na cabana do Machado Mágico, nas profundezas da Terra Selvagem. Entendi o esquema. Onde que é isso, Aginho?
Tem certeza que aqui a gente vai mano. Lá no meio mesmo. Já ouvi, Matt, pera, mano. Fica subiando, mano, doente. É média, né, Matt? Essa. É, mano. Pô, terminou as fácil, porra, Matt. Mano, respeito, mano. Que isso? Ai, mano. Não tem ninguém virado no robozinho lá, velho. Só tem as estátuas aqui sentando ali a pica. Boa, mano. Eu vou mandar o que precisa comprar, Matt, bot. Aí é paia. Dá pra upar roupa na terra selvagem, mano? Bot. Dá, mas é um lixo, né, mano? O cara fica aqui, mano, com roupa de roubo. Mata ele, mata ele. Fala aí, filha da puta. Pô, mano, respeita a lenda. Ah, os caras vão coletar, mano, ali, ó. Por isso tá lotado, aí moiou. Aí, Matt, pronto. Calma aí, deixa eu ir pro gringo já, mano. Nossa, mano, agora você vai ver meu inglês fluente, lendo as taças, hein? Nossa, cara. Não deixa, mano. Agora já foi, mano. É bom baixar o volume do microfone. A velocidade cara. Que o pai roupa, mano. Vou pegar que a peça no ouvido. Não precisa nada, né, mano? Frasco de água, Dragonstone, rede de pesca, não, corda gente, Harlander. Não queria estar fazendo esse minigame. Pra que isso hoje, hein? É os itens que tu vai usar nas task médias, mano. Ah, eu já comprei tudo, mas o Dragonstone não preciso comprar agora, porque eu só vou poder coisar quando coletar a erva lá. Ah, mano. sim, mano, pra fazer a poção lá, né? Uhum. E, mano, essa erva vai usar pra caralho, mano, pelo que eu tô vendo aqui. Tem sim, três sim, L que vai ter que fazer uns bagulho com essa erva aí. Essa poção pra PK deve ser uma delícia, né, mano? Os caras não vêem chegando no minimapa, mano. Ah, mas tá ligado? A poção se não me engano é 5 segundos, mano. Ah, daí a gente que se fode também, né? O cara gasta um M numa poção que dura um segundo ali. Tem que teleportar na frente do mano. Sim, tipo, isso é pra quando você vai fazer um táxi assim, tá ligado? Aí você... Uns porcinhos, você sabe que os caras vão te atacar. Aí você todo mundo tem uma poção, mas nunca vi ninguém usar esse não. Sim, mano. Ó, tu vai precisar da... Da gaso aí, mano. Gaso? É. Nossa, mano, por que meu gringo às vezes quando eu vou roupar demora pra caralho, mano? Mas é o cliente, Matt. O meu também às vezes demora pra abrir. É o cliente mesmo, mano. Depois o cliente tá bugado. Sim. Como? É o cliente que tá bugado, mano. Tem que fechar e abrir de novo? Não, tem que esperar na real. Pô, meu irmão, mais ética aí, mano. Mas é, às vezes isso daí arruma, mano. Mano, você vai ter que ir lá na casa do caralho da Wild, mano. Por quê? Ah, abre teu mapa, tá vendo que é bem no finzão da Wild lá, mano? Atrás, perto da Guilda dos Magos lá. Claro que eu tô vendo, acabei de falar que tá lerdo pra carregar, eu tô vendo. Tô aqui vendo. No Discord, ô retardado. Ah, então mas por que vocês estão fazendo esse minigame? Alguém tem 120 summon? Eu. Ah. Eu ia aí, velho. Eu tava fazendo minigame. Eu. Não, o do familiarização, pô. Eu tô fazendo. Eu também tô fazendo minigame. Eu vou, mano, mas. Não, eu tô fazendo minigame pra talento. Eu vou, mas eu não vou pegar com essa porra aí não, mano. Eu vou catar com Slayer. Não, isso aqui, mano, é porque eu não vou pegar com Slayer, né, mano. Isso aqui, tipo assim, você recebe triplo de charme em 40 minutos, tá ligado? Mas então. Gasta dinheiro. Gasta dinheiro com o quê? Ah, não, não. Como que faz então isso aí? Como acho é, que eu vou fazer. É um bot, né, mano. Como que eu faço mano, isso? Você vai no minigame, fica catando os cristal, aí você pega 60 cristal, não sei, né? 60, né, o... Dá quantos charme por dia? Acho que é. Mano, 40 minutos você faz 1k de charme. É, você faz 1k de charme. Em 40 minutos? Nexo AD, em uma semana você faz 18k. Ah, mas você fica Nexo AD lá, né? Cada um com seu qual, né, parceiro? Ô, Fier. Quanto tempo tem esse minigame? 10 anos. 10 anos. 2 horas. 2 dias? Peguei 60 shards em 5 minutos. Puta, esse é o cara, mano.
60 não, 60 é louco, 60. Mano, pelo amor de Deus. Quando você for fazer, a gente você vai lá no blog lá. Você vai lá no blog, tá ligado? E mergulha na piscina que dá HP, mano. Corrida infinita, tá ligado? Pula lá na piscina que tá HP, mano, porque você vai tomar um dano, tá ligado? Aí é melhor. Esse cara tá valendo, velho. Match é. Não, match é bot, mano. Mano, você é pula na piscina lá da HP, aí. Mano, porque na moral, cada pulo que você dá lá, mano, é 6 charme na sua bag, mano. Nossa, sério, mano. Nossa, velho, o cara só. Pô, aqueles demônios que alguém que tem que matar, nossa, mano. Vem charme pra caralho. Nossa, toda mano, vida aquele é lá é azul, nossa, e... imagina, mano, 6 é azul e 42 carmesim. Já roubou o Silent? Não. Ô, pera aí, tu vai me dar essa, meu irmão. Ô, tem uns bot aqui, mano. Tem gringo, tem muito bot, mano. Mano, deixa eu fazer minha tarefinha aqui, na moral mesmo. Então, Agin, onde é que eu tenho que ir mesmo? Deixa eu abrir o map, The Maps. Deixa eu ver aqui, mano. Double kick in the map and the mark in the middle. Charm drop and shanner. Ô, oh, mano, meu map bugou, tá ligado? Chefia. E aí, map, não vai abrir não, mano? Tá só no load. Tá em live, Silent Slayer? Eu estou, mate. É um negócio... Só upa DG na Iron, sabe? Não, eu tava upando até pegar 80. Agora peguei 80. Tem como você mandar o link aí, mano? Pra mim reportar ela. Eu já mandei aí, velho, report. Tá usando a minha imagem aí? Tá? Só se subiu o bagulho. Aê, mano. Deixa eu dar um denunciar. Mano, pense, cara. 7 assistindo, tem 7? Só se... Pense, ô... LFBM DPS. Não, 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 não. Véi. Mano. Cara, você é 79 de DG na sua Iron, mano? Não, sou 80. Acabou de falar que é 80. Fear, mano. Fear, fear, não vai rolar, não vai rolar. É pro free, né? Sério que você não sabe? Nossa. Sem member, cara, eu ropei aqui. Acabou meu member. Você precisa de colocar membro? Ah, eu tenho, mano, o que quer gastar? Ah, aqui na nota. Tô no free aí, bot. Cala, cala, filho. É só upar minha Iron Man. Você não vai colocar mesmo? Vou. Ah, bom. Meus 15 M. Não! Ó, o Silent tem um chapéu de festa dourado, né? Um bate-papo da live, mano. Ai, mano, meu mapa não abre, mano. Vai tomar no cu, velho. Esse podre é foda, tá, mano. Tá baixando por, né? Esse gringo merda aí, mano. Esse lixo aí, vai tomar no cu, velho. Vou até roupar de Word. Hop. Word. Ó, oh, velho. É, o problema é no Word. Mano, fala o KC, mano. É, mano, tem isso, né, mano? Tem... E tá aí, tá ligado? Falar pros caras, tá assim. Ô, Sante, tipo, sua live é só pra ver tela preta, mano? É porque mano, como? Eu tô sem membro, velho. É porque como? Não. Eu coisei o Rune. Aí, ó, voltou. Caramba, mano. Sua live é pra ver tela preta, eu desliguei o monitor aqui, mano. Eu tinha resetado o Rune aí, ô, piadista. Como é que é o nome do lugar aqui? Deixa eu ver. Mas hoje, printinho merda que você mandou, hein, velho? Nem... Deixa o nome ali perto ali do negócio que tá passando. Mano, mandando a ticket lá pro wiki do Rune, velho. Ah, o cara me nem pra pôr o nome perto. Eu vou saber onde é que fica essa casinha aí, mano. É só, abre o mapa que vai aparecer lá, mano. Pode ter certeza, velho. Ah, eu vou abrir vai. Aqui e pegar na tua cara, velho. Tô vendo mesmo. Vai aparecer. Olha lá. É Pirates. Pirates Hide Out. É isso? Perto da Arena dos Magos. Aqui, mano. Fala o nome, mano. Eu vou fazer uma captura de janela, mano. Você não faz uma live, então, mano? Muito fácil.
É, vontade dá de fazer uma live com falando do teu tobo. Mais 18, mano. Nossa. Caramba, o Silent joga com sombra, mano. Joga com tudo que tem direito, parceiro. Preciso. Tô esperando aí. Consegue enxergar agora o bagulho, mano? Deixa eu ver. Olha lá, eu disse que era aí, mano. Deserto aqui pra lá, viu? Eu falei que era perto da Arena dos Magos. É mais fácil eu ter. Mais fácil eu cortar a teia da aranha lá, mano. Deu inútil. Sim, mano, tinha essa opção lá na Wiki, mas acho que também ia ser capaz de fazer. É. Sou capaz de quebrar sua cara, mano. Ó, a capacidade intelectual não ia ser possível pra isso. Vou depositar uns itens aqui no banco, né? Vai que... Vai que aparece um... vai que aparece um Silent Slayer. É. Cara, só porque eu dei uma zoada na live, o cara fala, deixa eu ir lá. Vou, já era. Se tem um cara que sabe montar estética, é o C-Silent, olha aquilo, velho. Manda aí, manda aí. Ah, não, vou ver na live aqui, mano. Que char bonito. Muito obrigado, muito obrigado. Olha só esse chapéuzinho, cara. Nossa, mano, tu joga no modo legado, velho? Nossa. Não, é que isso. Quando eu tô upando FK, eu deixo sem interface. Sim, sem interface. Olha bom. Só, olha só. Meu, velho, é muito elegante isso daqui, ó. Olha só, ele é tipo um parece aristocrata, é um... tá ligado? Parece que é um velho de 70 anos jogando, mano. Mano, um velho de 70 anos que mata os bichos tudo. Como um trouxa consegue botar um char feio desse jeito, mano? Cala a boca, tio, tu mesmo falou que meu char tava lindaço, velho. Ele tava sendo irônico, hein? Mentira, mano. Só acho. Os caras tão falando merda aí só pra gente entrar num conflito. Meu char é uma maneirão, velho. Ah, tá feio igual daquela vez lá ainda, né, Matt? Do dano que eu fiz a última vez, mano. Tá bom, tá bom. Como é que esse tu... é massa, qual que é o hack, mano, que eu tenho que fazer mesmo? Ó, agora ficou bonito. É a arca. Agora meu char tá massa. Saquear, mano. Toma, quero ver alguém, Matt, falar que tá feio. Te levou a Gazo, né, Matt? Falei pra te levar a Gazo, mano. Ah, mano. Mano, por isso que eu gosto. Sim, da gente. O cara passa a cal certinho. Eu falei, mano. Ô, oh, eu tenho Gazo no cinto, né, mano? Não, mano. Tá louco? Não tem, não? Acho que o cinto de ferramenta é o cinto do Batman, né? Mano, mas o Fear já tá com o bagulho pronto lá, mano. O cara é mal apressado, mano. Mas tem nem 10 negros ainda, mano. Vai fazer BR. Cara, foi aqui uma hora da manhã, você acha que vai ter gente? Vai fazer gringo, mano. 4 horas lá no gringo. Não, mano, tô só. Mas faz a pão, mano. Não, tô ligado. Se não pegar uns gringos câncer, né, mano? Não, eu peguei já. Mano, a maioria dos gringos que eu peguei tinha 200 KC mais, 100 KC mais. Ô, Silent, qualquer hora do dia tu faz full no gringo, mano. Sim, ah. Os gringos são loucos, velho. Mas tem hora que é mais complicado esse time, demora. Vamos rezar pra eu ter uma gazoa no banco, né, mano? Ô, Matt. Oi. Tu lembra que no Yakamaga eu faço, no BM tem que fazer? Aquele Trimid que tá aqui com a gente, o A13D, ele levou 11 anos pra pegar Trimid do 200. Não, filho, tô suave. Mano. 11 anos pra pegar AU 200, hein? AU 200 e Trimid. Tipo, ele não levou, mas ele joga há 11 anos, tá ligado? Deve ter sido mais rápido. Mano, daqui a 11 anos eu quero estar. Tá... sei lá onde eu quero estar. Como que é gaso em inglês? Lockpick. Isso, essa porra, mano. Digita lockpick já aparece. Muitos anos de Skyrim. Consolo. Ah, pode crer, sabe? que é Skyrim, mano? Zoeira. Nossa, já ia dar uma vadeira aqui. Mas é uma bosta mesmo, Skyrim. Pô, desculpa aí, mano. Ó, o outro. É nada, mano. Que tem esse cara aí? De diversão, velho. Jogar infinitas no... mesmo, mano. É. Ah, mano, mas nem dá graça jogar no gringo, velho. Sério mesmo. Qualquer lugar que você tela, só nego com capa laranja, mano. Só nego de trimmer de SOS no gringo, mano. Primeiro cara que eu vou ver de capa de defesa vai ser o Silent no full, velho. Ó, o outro. O resto.
Cara, até os Nilba que. Até os Nilbinha que usa bot na Terra Selvagem tem as capinhas top, mano. Eu tô de Maxcape, mano, tô Skulled. Ah, eu posso usar o Protect, né? Né? BRB. Então, mano, bora, já tá. Pô, se eu tiver esculado e usar Protect, eu salvo um item, né? Sim. Já volto aí. Não volta não, mano. Eu não consigo usar o bagulho aqui, ou a gente tem que ser na porta de trás, será? Tu já tá lá na casinha, Matt? Sim, mano, mas não tá indo. Falar que a porta tá fechada. Ah, tá. Agora deu. Tô sendo esfaqueado aqui. Por que eu não tô conseguindo abrir, mano? Tenta usar a gaso aí, mano. Mas não dá, mano. Aí, 200 moedas, hein? Beleza. Falta pequeno em 3, 2. Só dá R aí que eu vou ter lá já. Tô ocupado, mente. Tô indo pro banco, mano. Não, mano, vou nem sumonar nada, mano. Vou sem sumo. Bank of the bank of the tonight. Eu vou ver que eu morri na live. Esse iluminado é BR, mano. Morro não, mano. Ih, mano, eu tô com o book da Viu, mano. Tá. Ah, dá pra trocar pela AK, pô. Nossa, tu faz base com essa interface aí? Não, ele bota outra só pra fazer base. Ah, mano, porque ficar dando switch ali de janela, deve ser um cu, né? Calma aí, mano. Ele tá com a do legado, mano. Falta eu dar pronto também. Nossa, vai isso, mano, Stun. Ô, Fier, tem um cara de full act ali, mano. Stun. Stun, acho que é. Tá vendo na live? Tô. Ah, não, tô. O cara é base? Não sei, mano. Turn. Não, esse cara é aqui, mano. É esse mesmo que eu tô vendo na live. O outfit do mano, velho. Ué, mano. Tela aí, mano. Falta só eu. Olha o outfit do mano, velho. Não. Não, velho. Esses gringos, mano. Matt, você tá pronto, nós tela, né, mano? Ô, mano, tô pronto agora. Ô, Matt, vem um outfit bonito ali, mano. Esperando o Fear Rombo ter lá, mano. Então, você vai ver quando. Você vai ver na live o meu, então. Mano, se tu aparecer com um cajado de SS na mão, vai. Não, vai aparecer com de. De Nox, né, mano? Porra. É, humildade é tudo, velho. Ele comprou. Vai, meu irmão, vamos rapidinho. Voltei. Voltei. Ué, mas já dei, mano. Aí, negada. Acabei de pensar aqui numa coisa. Vocês sabem qual é o parque favorito de quem tá com pressa pra fazer raids? É o Hop Hag. Boa noite, pessoal. Vou ficando por aqui mesmo. Nossa. Ouvi uma merda dela.
Vou me matar aqui rapidinho. Ô, oh, Mário da manhã, o cara solta uma dessas, é pra acabar. Uma e meia da manhã, mano. Formando, formando talé pra culpa, velho. Nossa. Mano, engraçado eu... que eu vi esse dono que o Janik deu pro cara, o cara, tipo, o cara é free, tá ligado? O cara joga free, mano. Entendeu? Ô, Silent, é sério, mano, o cara só joga free, o Janik tem cada ideia, velho. Que é? Praticamente a maioria dos caras do clã é free, velho. Legal, e ele deu vice dono pro cara, mano. O cara calma aí, calma aí. Free, não tô entendendo. E o cara é mó Nilba, mano, tá ligado? Aí agora. Legal. Aí eu falei, Janik, dá vice dono. Se mete e fica cara, falando por cima, mano. Ô, ficar... oh, mano, respeita aí, mano. Mano, vou quicar esse cara, mano. Esses caras não dá pra. O Janik. O Janik, eu vou botar meu Tereco-Teco no ânus dele. Tem os dois cocos. Eu mimei ainda. Os dois cocos. Esse pai ali, Matt, é. É free? Oi? O pai ali que tu tá falando ele que não é free? Ele deve ter mesmo. Mano, ele tem perrate, o... ah, tá. O Silent. A tua interface legado, mano. Esse pai tem perrate, ô filho? Ele disse que sim. Câncer. Tem, não sei não onde. Nossa, eu tive que mandar PVT pro cara da Red, mano. Sério? Tá no canto, mano. Eu vou xingar ele agora. Meu gear, o Aijin. Olha a humildade. Mais respeito com o líder do nosso clã, Matt. Mais respeito. Sim. Aff, mano, você evitou essa Daniela. Mano, essa mina, ela vai fazer o que, essa Daniela? Mano, esse Herm desse, nossa, cara. Essa Daniela é o que, mano? Essa Daniela é o que? Não, conheço sim, mano. Ela tá de fuaste, então eu quero saber a role dela. E eu, Fear, eu tenho que fazer role no BM? Não, tá de boa, tá de boa. BRB, rapidão. Boca. O cara tava na ult lá te matando na ult. Fio, vou com o melhor sumo que tem, mano. Voltei. Melhor sumo, porque né? PVM na alma. Hoje eu vou pegar uma parte Este of the Glocks. Fear Rombo. Fear Rombo? Bot do banco. Esse cara é um bot nesse monstro. Nossa. Ô Sonic, tu tem essa tela preta, velho. Eita porra. Tela de carregamento. Essa tela de carregamento, mano. What? Na minha live não tá a tela de carregamento, não. Não, tipo, quando tu tela, tá ligado? Entendi. A mina tá de... Nossa, mano. Zuriel. Ó a bota da pessoa. Pelo, Kika, mano. Ô, Silent, vai do lado do filho pra ver o outfit dele. Eu tô aqui do lado dele. Vou examinar ele. Meu outfit é mais da hora, mano. Mano, o Matt é uma bosta. Cara, você gostou do meu? Cachecolzinho pica. Essa aqui eu tenho. Oh, foi mal. Foi vou montar mal, aqui pra mexer o café. O cara tá mexendo o café, tá? Ninguém percebeu, né? Tipo, mano, foi mal aí, mano. Não é, é que eu escutei o eco. Ó, aqui, filho, ó. Ok, vai do lado do Silent pra ver teu outfit. Nossa, velho, parece barulho de bater punheta aqui, no fone, mano. Verdade, Silent. Suave, irmão. Vamos lá. Comi um food aqui, tá ligado, mano?
ligar minha auréola aqui. Meu, vou até... Calma. Um segundo. Ixi, mano, peraí, mano. Deixa eu selecionar a runa aqui. Mete essa putinha ali de capa de roubo e auréola. Até a porno revolução pra jogar que nem um bot. Ah, ô Fier, tu é mulher agora, né, mano? Esqueci, velho. Equipe SS aí, mano, pra ver. É, mas tu tá de escudo e varinha, ô maldito. Mano, o importante é essa Daniela dando aula, filho. Ó, ó. Olha, cadê olha, ela? Olha o dual dela, filho. Cadê ela? Manda... Peita, mano. A dual dela, filho. Ô, Sonic, tá. Ele tá de escudo e varinha ainda, né, mano? Hã? Não, mano. Tá com delay a live. Ele tá de SO Penis. Aham, tô aqui com meu SOS. Cadê? Dá uma examina naquela Daniela lá. Ah, tô examinando, mano. Véi, não entendi o que, que o Math tá de birra com ela, véi. Só um BM, mano. Não tô de birra, não, meu irmão. Vou estourar tudo isso aqui. Não tô de birra, não. Essa Daniela aí, mano, gente, que morei vagabunda. Eu quero matar esses cachorros aqui, não quero dar DPS. Né? Que tal? Ele matou mesmo. Eu, nossa, nem dei DPS. Mano, meu. Nem dei DPS. Ele é bonito pra caralho, mano. Muito da hora que ele tá quieto. Coisa mais bonita que eu acho de lá é o arco, pô. É, o cajado eu acho muito massa aquele. Aqueles rostos nele, tá ligado? É muito doido. Vou tomar uma OVL aqui pra ajudar na kill. Cajado é massa. Mas se ele é augmentado, fica uma porra, velho. Mano, nem dá pra ver o augmento dele, velho. Ah, dá pra ver. É você não ocultar a aura. Se você não ocultar a aura, fica uma bosta. Eu já ocultei já. Ah, deixa tudo ligado aí, entendeu? Ô, Aidinha, adivinha o que eu vou fazer, mano. Vou juntar a cash pra comprar um Deros, que não sei. Boa, hein? Aí vai ficar bom, mano. Claro, né? Fica perdidinho. É, mano, é isso. Tô nem aí pros mano que fala que vai ficar perdido. É isso aí, mano. Que foda mesmo. Peraí. Ah, vai ser a atualização que tu pode usar, né, Matt? Sim. Ah, aqui. Toma essa cachorrada aí pra você ficar ligeiro. Fih, meu cajado. Meu Deus, mano. Que inteira eu vou ficar de anti-ranged aqui, né? Mano, esses cachorros vindo torar meu cu aqui, meu irmão. Só mil e um cachorro aí no mano. Nossa, mano. Vai tomar no cu, velho. Ô, filho, essa armadura que tu tá usando, ela degrada a pó ou ela é igual a... Até que tem? Nossa. Só que é bem mais barata, né? Ah, bem mais barata eu não digo, deve ser. Não, ela é bem mais barata, só que é tipo. É mais rápido que degrada, não é não? Não. Mano, essa aqui eu só uso pra BM só, mano. A minha que eu uso só pra Telos, que é Tectonic, mano. Tá quase. Ah, mano, lá no Telos parece que tudo some mais rápido, velho. Se fuder. É que você toma muito dano, mano, tá ligado? Vai de mim, mano. É muito petardão de milho. Fudi, meu irmão. Só tapa, mano. Meu rosto fudeu de... É, ele só fica no tapão, tá ligado? Sim, mano. Vou dar DPS nesse BM. Precisa pegar Acto e morrer lá, velho. Tampar lá no Telos. Ei, que tem nego morrendo pra... Sem anti-range dele na cabeça. Sonic achando que é PVM. Rapaz, aqui ó, o PVM. Mas isso é verdade, tô nessa aqui, aqui que nem um Litcher. Eu também, ó, olha, examina a minha diva aí, olha o meu pet. Ah, mas você a gente já tá acostumado, né? Vem, cadê aí? Cadê? Oh, cadê X1. O mate? Que x1, meu negócio é PVM. Mano, esses caras tão matando o cachorro pra dar conta, velho.
Imagina o BMM. Conhece o SA bot. Tá com delay a live, normal. What the fuck? Fih, só a corrida essas bombas aí. É, padrão, né, mano? Fodeu o time. Não missa um debuff aí. Um debuff logo no missa. Deve ser delícia, né, Fih? Nossa, mano, é gostoso, mano. A sensação é de prazer aqui, mano. Imagina com a Prey, né, mano? Nossa, com a Prey deve... Nossa. Mano, é o que eu vou pegar, mano. Vou pegar a Prey. Nossa, corri. Morri. Sério, Matt? Não. Mas é que eu não quero gastar Corvina, mano. Eu vou ter que comer, mano. Parece que a enrage dele é bem maior que o Staff. Daí você bebe Briel, mas não gasta Corvina? Sim, eu, filho, eu tava vendo isso nas lives, tá ligado, mano? Parece que ele tem um alcance maior mesmo. Mas sei lá, pode ser só uma impressão também, mano. Pode ser uma impressão, porque os caras tá de Nox Staff aqui mesmo. Valeu pelo pet aí, pessoal. Um meme aí, vida do BMM. Ó, alguém tem aquele anel pra me emprestar aqui pra lutear? Eu tenho, mano, mas esquece o loot, lutei o Yaka, mano. Eu lutei. Sai, sai do grupo, sai do grupo. Ah, entendi, entendi. Lutear os dois juntos. É, lutear os dois juntos, eu te empresto o anel. Mano, falar pra você que em raid não funciona anel não, mano. Sério? Eu uso aquela versão mais básica, só que não, tipo, o melhor. Eu parei de usar anel. Peguei minhas duas cotas que faltavam em 2G, mano. LOL, porque a mim, tipo assim, não vem muito raro, tá ligado? Mas os drop normal, eles vêm mais, entendeu? Dá mais junk. No junk dá mais cash. Com certeza, agora entendi. Não, é melhor raro mesmo. O importante mesmo é usar essa orb dessa mina aqui, ó. Orb de cristal. Ah, mas é a Tuned, pô. Nossa, mas é a Tuned. É a Tuned, respeita. Não vai não. Não, já. Vai de quem, né? Se tava no BM, mas... No BM de... é a de Full Acto lá? Não, não. No Yaka ela vai de Full Acto, vai de Shield. Não vai ser o... a Orb, não. Vai ser o Shield no lugar da Orb. Nossa, por que ela não faz Base? Por quê, mano? Por que será, né, mano? Nossa, o Silent ajuda o time pra caralho, dá bomba, ele dá uma arrancada ponte, galera. Cara, é porque tem 500 mil bombas ali, velho. A minha única solução é fazer isso. Aí sua vida, tu toma 5 bombas na cara, tua vida. Eu desativei 4 bombas ali, ele podia muito bem desativar 2, acabou. Né? Não, ele só correu mesmo. Tipo, é que todo mundo vai desativar mesmo, aí nunca dá em nada, velho. Mas os bots tem esse pensamento. Olha o do pai então. Tem um só a tsunami, velho. Nossa. Quer ver? Isso meu, sei lá, eu andei. Pô. Só clica uma vez e sair do grupo, mano. Que deu. Ué. Nossa. Boa, Sante. Esse detonante mano, foi tá bem DD, útil. Não, sim. Mas era tipo ele só clicar pra sair do grupo, ele foi pra lobby. Assim, sério que dá? Eu pensei que saía do grupo, que tipo, eu perdi o loot, tá ligado? Não, se tu clica uma vez, tu sai, mano. Só nossa. Uma vez, mano. Fica dando isso. Pô, mano, do clipe. Aqui ah, então é isso. Barinho, assim, ó. Aí, tipo, lá no Yaka tu faz isso também. Clica uma vez, sai do grupo, tu vai direto aí pra portinha. Não, pô, no Yaka é só ir pelo outro caminho lá. Nossa, tu mergulha e dá aquela volta dos infernos. Os caras dizem que é TVM. Nossa, você vai observar o jeito aqui que eu faço o tal do Base Tank. Ah, esse eu quero ver, mano. Aí sim, hein. Pô, eu quase perdi o loot aqui do minigame. Você acha? Fazer um tutorial na live. Tutorial de base, tem. Explicando, de... entendeu? Mano, olha a interface explicando. Do site, mano. O cara deixa todas as abas abertas. Ah, meu parça. Você falar que é ruim, mentiu. Não, não é ruim, não. É péssimo, mano. É ruim, mano, porque fica ocupando espaço aí, né, velho? Ah, mas eu não importo. Eu deixo só de range de outro, mas, tipo assim, elas ficam minúsculas. Ah, eu também deixo, mas é suave aqui pra mim, né, mano? Porque a mim também é suave, meu monitor é grande, pô. É. 1080p, tá ligado? O teu é 1080, sabe? Sim.
É sim, é. Tô vendo aqui do lado, aqui na direita, tá ligado? O cara falou que ele é STD. Mas, tipo, aquele... O teu char ali, muito... Ocupa muito espaço aquilo ali, mano. Não consigo jogar assim. Né, velho? Meu, sei lá, eu gosto de deixar bonitão assim. Eu, tipo... Tinha uma época que eu queria deixar assim, mas agora eu... Vamos ver se o Silent aprendeu a se arrumar rápido, mano. Eu tenho interface agora. É que antes eu não tinha porque eu deixava da Nex. Mas daí nunca mais fui Nex, mudei. Você resolveu inovar, mano? Cara, minha interface tá pronta. Interface não. Preset tá pronto aqui já. Tu, tu faz base de revolução, né, Sari? Não. De manual, né? Eu só deixo revolução quando eu vou pra Dalitur, que nem eu tava agora no BM, tá ligado? Uhum. Eu não consigo mais, mano. Só pra, tipo, slayer. Agora os demônios que alguém tem que matar, mas por outras coisas, mano. É, mesma coisa. Porque, tipo, eu fico FK e fico olhando outra coisa, senão eu não consigo, mano. E antes era a revolução com aquela fila, tá ligado? Tá ligado, é. É massa. Eu ia fazer isso aí, Alex Jr. Eu ia fazer uma saga lá no Telos. Só que aí, o que que aconteceu? Eu criei a Iron. Daí, ah, deixa quieto. Comete, dobra comigo, mano. Pega dobra. Cara, eu tô pressentindo que eu tô esquecendo alguma coisa, velho. Pega. Eu te impresso lá o anel depois do Sant. Não, não isso. Sei lá. Aquela impressão que dá antes de ir na bosta, tá ligado? Puta merda, tô esquecendo alguma coisa. Ô, velho, eu queria ter esse anel aqui. Meu, eu tenho muita preguiça de pegar Asylum Surgeon. Não, manicômio? Isso. Mano, por que tu não arruma tua bag junto com o preset, mano? Como assim? Tu tá arrumando a tua bag tudo manual, velho? Tipo, tu tá arrumando ela, não tá no preset. Porra. Ah, é porque eu vou mudando, tá ligado? O preset faz um tempinho que eu fiz. Entendi. Mas tipo, agora que tu mudou e já vai ali no banco, já atualiza e pronto, porra. Ah, sim. É, faz sentido. É que quando eu arrumei a bag eu tava sem capa de defesa. Ah, tá. Cadê a Daniele? Vamos ver como que ela tá. Três partes de astro. Ah, a mina é zica. Segura o dips agora, mano. Segura o dips. Segura esse dips aí do base. Insano. Achei que ela tava de base, fumou, galera. Aí tem DPS. Ô, velho, ela tem mais parte, acho, do que eu. Ela tem esse chapéu aí. Eu lutando pra pegar três partes. Ela tem, ela, né? Se não me engano, ela tinha 60 e poucos KC, mano. Não precisa. Vai, bora, mano. Falta pra essa Daniela não é aquela BR, mano. Não. Comenta lá no fórum direto. Ah, deve ser. Tem 2N e 2L. Só pode que é BR isso daí. Ela tá usando, qual que é o outfit dela? A máscara aí do Vorago lá? Aí eu falo que nunca me esqueci. Ah, sei lá. Nossa, mano. Só eu sou retardado que starta aqui com HP na metade, ó. Eu gosto de dificuldade, mano. Mano, já vou relar aqui agora, tá ligado? É pra mostrar na live, pô. É, pra mostrar que aqui nós não precisa disso, né, mano? Não precisa de HP, tá ligado? Nós faz que, ó. Aqui é a aura do panteão no talo, mano. Vai, stun. Tem sinal da vida. Ele... Not double, not double. Me adoro. Mete, tem um lixo aqui, a única função que ele pega não vai ter, mano. Tem que saber, né, mano, manjar do bagulho. Stun, filho, vai. Quero aprender a ver, tipo, como o Last faz, tá ligado? Ver pra onde ele vai. Vai, pega de mim aqui, por favor. Obrigado, velho. Vocês são muito bons mesmo, os caras é bom.
filho das putas. Dei uns lá pedindo pros caras pegar o bagulho aqui. Ninguém pode. Tem que dar off. Quer ver os caras não dar off, velho? Por que? Mano, por que só eu tomei o hit, tá ligado? Quem é PT? Eu. Que tamanho que é essa tela aí, Sonic? MD rápido, MD fio. A minha tela é 1920x1080. Tá ligado, caralho. Ah, eu vou saber, mano. Não entendo nada de polegada, velho. Só entendo de... Ó, virtual. É, exatamente. Não, mano. Vocês fodem desse jeito. Pode ser 40 polegadas e ter essa resolução, tá ligado? É, pode ser um cubículo e ter essa resolução. Ó, Daniele, como é que ela vai? Deve estar com a imortabilidade. O base bom aí, ó. Deixando os caras tomar. Drink. A mina tá de SS, mano. Elas não tomaram um bagulho, velho. Não, tô zoando, velho. Deixa a mina, ô, Matt. Caralho, mano. Mano, tá muito... Até o final do raid, o Matt tá casado com ela, filho. Nem liga. É, que a sua mãe também é desgraçada. É, tenta a sorte, ô, viado. Ó, oh, base de SS, é, SS, pô. Vê se essa mina não sabe splitar um prey cavernoso. Toda hora que ela liga SS, ela toma. Fala, pia. Deve ter alguém com incit, né, Sant? Oi? Deve ter alguém com incit, virou neles. Sei lá. Não presta atenção, eles têm que prestar atenção se tá virando neles. Quem se fode é eles, não eu, né? Tu mandou alguma coisa no chat, mano. Eu voco porque encheu a adrenalina. Ah, tá, entendi. Achei que tinha invocado porque tinha pego em alguém, tá ligado? Aham. Ah, que tá delícia demais, né, Sonic? Reseta toda hora. Barricada, daí já usou barricada de novo. Mano, não gastei nenhuma fita até agora, só se mudar de Deus. Mano. Os caras deixaram ele com 1k de vida e não mata. Só tem BR nesse time. Não, se tivesse BR, tinha missado, tinha piscina já, o DPS ia tá um cocô. Ia ter os Janixons da vida. Mano, só eu tô tacando debuff, isso que eu falo. A menina vai morrer, ó. Senão... Daqui a pouco os caras morrem aí, prestando atenção na mina. Preenchimento, vou mostrar aqui. Tá que o Yaka rita pra caralho. Quase o bonitão. Oh, oh, e yeah, eu tomei um shark ainda atrasado, velho. Aí, vocês não caem em hots depois? Nem foda. Fazer task. Só vou pegar só no queria dizer nada. Ali, exatamente. A mina pegou. Nossa. Fez alguma coisa. Ó o prey dela, como é mais. Ó. Pegou, mas ela vai morrer, né? Solamente. Mano, a mina não é tão ruim assim não. Eu nem tenho role, né? Eu sou. Você tem stubble? Ah, quase que não. Nossa, nice clã!
Silent, tu dá... Não, vem alguém aqui. Tu dá ressonância com reflexo. Ó lá, fia, a Daniela é boa, ela veio em mim, carai. O cara passou reto por eu com maninha aqui, mano. Que tem minha ressonância? Usa ressonância com reflexo, mano. Uso, não dá nada. Tipo, exatamente, tem... não dá nada. Eu acho bom usar sempre que tem, porque ela reseta, tá ligado? Entendi, entendi. Por isso que tu usou no reflexo, entendi. Sempre que tem aí eu uso. Não, agora eu entendi porque que tu usa. Pra não perder aquela, aquele heal, né, tá ligado? Não perder aquela curinha ali, tu sim, sim. Pra ela resetar, né? Tá ali, MD, filho. Me pegou? Nossa, tinha que não tinha pegado. Logo ajudar a fechar essa Shark Tank aqui, rapidão. Só que ele já tá dado no padrão, né? Tá. Tem dinheiro ainda? Vou estourar esse e-mail aqui. Nossa, mano. Ih, rapaz, tô concentrado aqui em fazer sem a food do Yak. Tomei sinal. Caralho, os dias tá comendo meu, os anos. Quer que eu pegue o anel lá ou sai nisso? Ah, pode ser. Fiquei dentro, fiquei dentro do outro. Ah, mano, vai tomar no cu, vai, botinho. Graça. Odeio a Camaro. Mano, eu gastei um Rock Tire. Você é o pica, mano. Valeu, mas cadê você, Sérgio? Tô chegando aí. Tô aqui dentro. É melhor você tirar aqui dentro. Ah, você tá lá dentro? Sim, do IAC. Putz, agora já saí. Não, agora eu saí. Hora de... Tá, você saiu por onde? Interesse. Saí do grupo, só. Ah, tá. Você sai pelo aquele cozinho lá? Sim. Cozinho. Parece um cunho. Você sai por ali... Jeff Ring, valeu, é nóis. Só que não. Ó, deu 2M no loot do BM de Junk. É o E 3M de loot no Yaka de Junk.
Tá louco, é muito cash, mano. Mano, meus dois drops que eu peguei no Zelda, eu peguei os tu usou sem. Tu pegou sem um anel com um anel. Ah, tá. Valeu. Mano, na real só tô usando ele porque tem chance de vir aquele House Mary, mano. Senão eu nem tô usando essa merda. É, no Telos não, né? Mas digo, os outros boss. Lá né, mano, fazer tasca. Já deixou ali, né? No IAC. Porra. Sabia que... Falei que pegava a double porque sabia que ia começar pela stun, graças a Deus. Cagada, né? É, falei, né, mano? Stun, start, please. Já. Stun, start, please. Stone, please, off the start, please, off the junk food, off the money cash on the street, of the lightning, of the rainbow. Ô, oh, Aijin. Aijin. Aqui... Ah, vou resetar meu caminho. Age 1, you is aging, age 1. Fear, humble, the warden, mano, pega esse tipo. Fear, humble. Oh, deixa eu falar, gente. Fala, mano. Faz a task aí, né, mano? Útil. Task, boy. Foi mal, Aiden. Wilderness. Open the chest in the lava on when the mood came. O que você tá falando, gente? Não tô entendendo nada. Mano, isso aí, velho. Eu sei, tem que abrir, já tem, ó. Aí, rapaziada da live. Eu ia fechar a live agora, mas não vou fazer isso. É porque eu ia fechar a live e eu ia jogar uma partida de LoL. Vou fazer diferente, vou jogar uma partida de LoL na live mesmo. Porque, sei lá, não tô mais com vontade de jogar Rune por agora. A não ser que eu fosse uma outra boss. Mas eu vi ali coisa negada, pelo jeito eles não estão querendo ir. Então eu vou sair do Rune, vou continuar no Discord falando com eles, mas vou jogar uma partida de LoL. Suaveira. Aí vocês veem se vocês vão querer continuar aí ou vazar, sei lá. Mas dá sugestão de continuar, né? Por que não? Não, sem gráfico, sem... Voltei. Joga sem gráfico, não. Ô, mano, tá falando pra mim dar uma volta completa no bagulho de agilidade da Wilderness, mas eu já, mano, eu upei a agilidade lá, mano, como eu não tenho essa tarefa. O teto foi antes, né, Matt? Ah, então, tá vendo? É. Já era pra mim ter comp, mano, aí tá atrasando meu lado, mano, jogar desde 2008, entendeu, mano? Como foi? Um livro antigo, o um livro de Zaros tem tele pra esse circuito, tá ligado? Não, mano, mas não quero tele, não, vou andando, mano. Tá bom. Igual eu upava quando era Nilba, mano, só andava aqui. E quando eu ia passar na portinha, escorregava e caía pro lado, já dava vontade de dar um murro, já. Puta que pariu. Não, fora que quando você ia upar nisso aqui, já tinha uns caras de balesta lá dentro, só te esperando pra trás. Tá mutado lá. Só mano, deixa eu upar na boa, cara, mano. Mano, a vida dos caras te matar lá dentro, tipo. Não, só ia, o cara só ia pegar a food, tá ligado? Mas não. Ô, Matt. Oi. Os jogadores podem usar o teletransporte de um titã de lava para acesso rápido ao labirinto de lava. Aí eu abro a arca lá. Não tinha essa merda aqui, mano. Aí eu abro a arca lá? Sim, mano. Tem que comprar um titã de lava, mano. E usar um... E como é que é aí? Teleportar com ele. Isso, usar o tele dele. Tinha os caras que davam scan com esse bagulho aí, mano. GG body, my friend. Partiu lá, pegar uma third age die. Third age die. Eu não. Eu vou fazer coisa daqui a pouco, né, mano? Que anime que é esse aí, Salim?
Shingeki no Kyojin, já viu? Não, dos titãs, Attack on Titan, ouviu falar? Tá? Não. Você acredita nisso aí, gente? Que eu fiz uma coisa nada, tá ligado? Pô, dropei. Seguinte, Xerex, dropei o códex ali, velho. Fiz a clue agora e não peguei nada. E aí, mano? Seus bot. O seu Fear deu sorte, né, mano? Pensando, o cara deu o cu mesmo, mano. Foi nem sorte, né? Foi Dai, Codex, Orb, mano. Nossa senhora, fala, velho. O Orb até foi justo, né? Peguei com isso, não, Orb. Ó, Jin, eu mandei aí no Discord o nome do anime. Assiste depois, mano. É, porque tu falou, eu quase não entendi nada, mano. Eu só não queria passar por retardado, tá ligado? Na internet. Não queria passar por retardado. Ah, o que tu falou, eu pensei, porra, cara, isso, olha o nome do bagulho, deve ser foda, né? Mas é bom, é muito bom, mano. Dos titãs. A gente tem um nome simples e já é muito doido, imagina se é nem que esse nome do caralho aí. Ah, seu nome não é simples, é a Ginkelavra. Não, o Kelevra é de um filme, mano. É Kelevra? Eu sempre falava Kelevra. O Ajin é de um anime, o Kelevra é de um filme. Então, mano, tu tá sabendo, né? É que lá mesmo, mano. Sério? É, como é que é MBR? Checkmate. Mano, esse filme é muito foda, né, mano? É muito doido. Foi de lá, filho? O Kelevra? Ah, é o Kelevra. Olha só. É lá, mano. Kelevra de lá, tá ligado? O principal lá. Eu vou. Kevin Kelevra. Eu ia pôr o Kelevra, mano. Pô, eu tenho que descer essa escada aqui, mano. Pra. Ô, Ajin, eu vou pôr um pedacinho aqui na live, ó, pra tu ver do anime. Só um pouquinho. Daqueles clipes. Slevin Kelevra, o nome deles. Slevin de um bagulho lá e Kelevra cão danado em latim. Mano, muito zica, mas. Não, esses filmes. Oi, quase ninguém conhece, mano. Eu considero um dos melhores filmes na vida. Mas é porque, tipo, não tem na Netflix, mano. Esses dias eu tava assistindo. Mano, eu já assisti. Eu tenho no PC, mano, é muito. Ô, oh, é nessa caverna. Tira assim, mano, que explode a cabeça. Mano. Uhum. Manda print aí, velho. Mano, eu telei com o bagulho. Eu tô aqui uns bagulho de onde tem os demônios. Meu irmão, mano. Laser irmão, Demon. E, tipo, meu irmão. Aí, tava certinho a voz do. Mano, lá, ó. Fazia uma dor de aluguel, sabe? O Bruce Willis. É, o Bruce Willis, meu irmão, faz certinho naquela parte. Charme Blue, eu não sei. Charme Blue, eu não sei, mas pega o Carmesim, é o melhor pra tu, pá. Carmesim é em Demônio d'Água. Water Fiend. Ah, sim. Tá no. Ah, sim. Aí ali nessa. Peraí, tem uma. Desce nessa escadinha, mas eu não lembro, mano. Aí nessa escadinha vai lá pro Dragão Negro Rei, mano. Aí que eu fico viajando, velho. Esse dia eu tentei entrar e não consegui, mano. Desce ali pra ver, Matt. Se tem alguma arca lá. Que arco? Tem um bagulho aqui de ar, mano. Tu desceu a escadinha? Desci, mano. Tô envenenado nessa porra. Não sei. Mano, eu fui pro Dragão Negro Rei, irmão. É, eu falei pra ti, mano. Por isso que eu fico vegetando aí, velho. Você é muito. É burro, mano. Você mandou até lá então, filha da puta. Ah, tá passando aqui. Discord. Mano, que arca que tem aqui, irmão? Que arca mesmo. Mano, charme blue, velho. Que você tá curtindo aí, Matt, bicho? Ô, oh, parece massa pra caralho, sabe? Porra. Nossa, olha, eu acabei de desmatch. É massa, é massa. Vale a pena? Essa capa que você comprou de mim, tipo, né? Tem um cara aqui pedindo pra ir Discord, ele vai jogar aqui uma partida comigo. Dá pra passar porque é ele? Pega aí. Pega aí. Ele já tá putinho porque eu
tô vendo aqui. Oh, pera aí, Matt, bot. Vai se fuder, mano. Já tô vendo aqui, mano. Como que faz? Aí, Fir, eu não tinha te escutado. Dá pra passar o Discord pro mano? É que eu não sei, porque, tipo assim, o Discord aqui não é nosso, tá ligado? Cara, eu não consigo, mano. Passa pro cara, mano. Depois, qualquer coisa é só... Mano, eu tô tão lagado que meu personagem tá tomando velho, velho. Não, mas eu nem tenho ADM aqui. Eu não sei se algum de vocês tem pra mandar o convite. O dono, mano. Ah, então manda aí que daí eu passo o link pro cara. O Silent. Fala pro mano ali no YouTube que Dark Beast, tá ligado? Férias Sombrias é um monstro fácil que dá bastante charme azul. Calma aí. Com o maior drop de charme azul no jogo. Dark Beast? Ver, mano, o nome desse cara aí, mano. Férias Sombrias em BR. Férias Sombrias? Yes. Isso, é. É isso aí é que dá. É fácil de matar e dá charme pra caralho, mano. Ó, o drop isso... hit dele é bem alto. É isso aí, Alex Jr. Dark Beast ou Fera Sombria. Não é? Ó. É, isso aí. Você perguntou se não é bom. Eita porra. Você perguntou se Blue não é bom. É bom, só que é mais rápido tu pegar o Carmesim em Waterfiend. É, e o Carmesim é bem mais barato pra te upar, né, mano? Isso aí. Também depende do cara, né, Sight? Às vezes ele... Né? Ele tá tentando talismã da água pra upar no dobro. Nossa, aí é delícia. Aí mano. Sim. Adiciona tô o cara, mano. Então, filho, é bem de lá mesmo, mano. Nossa. Eu adicionar o cara? Uma vez com meu irmão. Claro, né? Eu sei que vai jogar com o cara, né? Eu? Não, não sei fazer nada aqui. Mano, sim, mano. Não, mano. Não, sim. É, tipo, a primeira vez tu vê assim, ah, porra, o filme não. Daí o final, nossa, mano, tu pensa, meu, tu explode a mente assim, mano, tem que ver de novo, velho. Muito doido, cara, muito doido. Eu acho que tinha que ter uma continuação, mano. Tinha, mano. Mas assim, eu fui ver o box office dele, mano. Nem explodiu o filme, tá ligado? Não foi nem. Foi, mano. Nem pagou o orçamento, mano. Tipo, muito sem noção, velho. E os atores, Morgan Freeman, Bruce Willis, tudo, cara. Ben Kingsley também. É, outro mano. Ator foda. É um ator cabuloso, mano. E aquela japinha linda lá. É, japinha, mano. A japinha que vai. As panteras. Fazer as panteras, né, mano? Só ator cabuloso. Tipo, eu percebi que não teve divulgação, tá ligado? É a real, acho que não teve. E também é das antigas, 2007, eu acho. 2000. Nem lembro o filme, o ano. Isso daí acontece com o Rune, né? Mano, eu fico de cara. Verdade, mano. Procurar esse filme pra mostrar pra minha mina, tá ligado? Fica assim, foda, mano. Foda pra achar pra baixar, mano. Não tem nada de vista, tá ligado? Até pra baixar é ruim, mano. Eu baixei, eu tenho legendado, né? Por ver legendado. Mas eu nem sei se tem dublado, mas deve ser foda pra achar. O Silent, o Rune também, mano. O Rune, sei lá, velho. Acho um puta jogar, assim, não. Não é divulgação. Era pra ter bem mais jogo, é, tipo assim. Então. Mano, o Rune tem. Vamos supor assim, tipo, ele compete com jogos de uma área que são melhores. Melhor assim, eu não sei dizer. Não, acho que não é nem isso. Eu acho que é porque qualquer outro jogo é mais atraente que o Rune no começo, velho. É, tem isso também. Hoje em dia é muito complicado. Ainda mais isso antes aí. Do NXT, tá ligado? Do NXT, que ele não era tão bonito visualmente, digamos assim. É. Era o Jawa com aquela neblina, parecia que você tava jogando aqui na Serra de Lages aqui, quando neblina, dá pra chegar porra, né? Não, 2017, JavaScript. Sim, né? Ainda bem que tomaram vergonha na cara, né, mano? E assim, querendo ou não, mano, é um jogo complexo, mano, velho. NXT, deixa no Java. E é um jogo que tem que não pensar, mas tipo, não é um jogo fácil, tá ligado? No começo. Não, no começo, por isso que as pessoas, tipo, as pessoas querem bagulho assim. Mano, é que tipo assim, as pessoas, ela quer um bagulho que tem um esportivo. Num dia. Tem um cara que tem um bagulho que você não tem. Os outros jogos é assim, todo mundo tem a mesma coisa, só que tipo assim, nerfado. Tipo, tem um bagulho que ele jogou mais e o nível dele tá melhor que o teu, entendeu? Ele
É tipo um jogo piratão, parece que é OP, mas todo mundo tem. É, mano. Sim. Os caras procuram facilidade, mano, mas uma coisa que eu gosto muito, mano, é que, tipo, pra você upar, você não precisa fazer quest. Verdade? Tem a opção de tu ser só skiller, só PVM, só... Mano, se você upar, você não precisa fazer nada, cara, só se upar. Só se upar, exatamente. Sim, mano. Só que os caras tem que coçar, hein, mano. Tipo, os minigames. Nossa, o minigame é muito dead, mano. Né? Aquele punho de Gucci. Qualquer um, tio. Ah, sabe. Tem muita coisa positiva, né, mano? Não, tem. É, não, é. Tipo, é que é muito conteúdo pra te fazer. É muito conteúdo. Muita coisa, mano. Como pega a espada da Wild? Então, só que no início você não vê que o jogo tem tudo isso, você pensa, tá? Eu fico batendo aqui no bicho e repetindo umas skills e grind infinito. Ah, level, a primeira, né, Matt? Mano, pra não, eu fui ali e os caras me pilaram, mano, só isso. Acabou que vai sobe o weird detonando os negros lá. Eu morri pros caras do clã ali mesmo. Cara do clã, mano. É filha da puta que eu andei a espada. Por que você foi pra BR, ô retardado? Que BR, ô filho de uma vagabunda? Você é doente? Bote, não, mano, cara. Eu tô falando que tem o clã lá. Se eu não tiver a espada, eles atacam, mano. Ah, eu tô pelo lado. Espalha, me matou com todos os itens na bag. O cara não explica, mano. Bot, sabe nem falar. Bot mesmo, você morreu por essas bostas, hein? Essas bostas sem armadura, doente. Ô, eles ritam pra caralho, filho. Tomei 3 tapas só, filho. Não deu nem tempo de fazer nada. Nem se tivesse com armadura, você morreria de um jeito. Ia mesmo. É, 400 e com a bicha. Pô, tem que estar com a caveira na cabeça, né, mano? Não é esses? Não sei, velho. Tem que estar com escudo. Sim, sim. Mano, é que nem nós aí, gente. Tipo, mais... Por exemplo, eu só vejo live desses mano TDM, tá ligado? Bot Elite, sabe? Só os caras matando tela. Mas pra mim, meu mundo é isso aí, tá ligado? Depois que o cara começou a jogar o jogo. Bata costa, peixe, ele não vai saber de outras coisas. Que nem, mano, eu não fico fazendo minigame, tá ligado? Tipo, não faço. A maioria das coisas que você tem no jogo, eu não faço, tá ligado? São tipo reg, monte, mundo, tá ligado? Sim, sabe? Sim, mano. É muito conteúdo que tem no jogo, tá ligado? De tipo, muito não, mano. Mano. Ô, Matt. Tu... Os bandidos no acampamento serão agressivos quando você não estiver splash. Tu tem que comprar aquele crânio lá que dá mais XP na UV, tá ligado? Precisa colocar o crânio, só pedir pro cara te dar skin. Ah, sim, é, ele fez outra skin antes. Só que ele roubou daí. Eu acho que sim, mano, não sei, velho. Eu fiz tudo no mesmo dia, essa porra, velho. Fiz 8 minutos, 183 camisinhas. Nossa, mano, isso aí deve ser OP naqueles eventos de final de semana, né, mano? Que dá o dobro de um caminho. Se contar, ia ser muito bom. Tipo, de uma hora você vai fazer 5k, eu acho que. Sim, mano. Mas assim, filho, Slayer da Clue, mano. Ah, Clue, da Clue também, né? Da Clue e Charme, mano. Sim, tô ligado. Sim, mano. Não, mano. É, mas eu também fui assim, mano. Daí quando os caras falaram que ia virar hack 120, mano, nossa, velho. Foi muito puto. É, daí fui nos dub, tá ligado? 4 dias peguei, mano. Mas sim, perdi fui, perdi cash. Nossa, eu tinha deixado o preto a tela da live. Meu, mano, tá um tempão assim já, mano. Que
Sou muito burro. Mano. Parabéns. Parabéns. Você sabe fazer... Like. É o p*** das lives, Silent Slayer. Ô, Fir, tu é a primeira pessoa que viu o filme, mano. Nossa, véio. Que eu conheci, assim, tá ligado? Sério, mano, eu falo pras pessoas e ninguém conhece o filme, mano. Eu, tipo, fico abismado. Não tem, mano. Tinha que mandar um. Tipo, um negócio lá pra ele ter que se adicionar, mano. Sim, eu já sei que eles sim, mano, e a Netflix vê muito isso, tá ligado? Mas ao invés daqueles de sessão da tarde, porque por isso, né, mano? Foi mal aí, Alex. Oxi. Também acho. Deu aí, Matt, tá gemendo aí, tá dando toba aí, viado. Vou socar ali meu pau nesse cu magro seu. Fica sorte, mano. Vai. Bot. O cara tá putinho. Não, porque você não viu quando eu dou call errado, né? Tá ruim. De vez em quando, mano. Você vai lembrar de tudo, né? Sim, mano, ele fica dizendo que eu sou boy compra, mano, mas é muito, muita coisa, mano, nossa. Muita, e com muita coisa desnecessária, velho, nossa. Ah, velho. Sim, essa evolução é uma boa coisa que fizeram no Runo. Mano, eles demoraram pra fazer, se não me engano, acho que... Tem que pegar anchova, mano. Eles demoraram, mano, porque já tinha marfim, tá ligado? Sim, mano, sim. Por que os caras não lançam uma pote, né? Tipo, tem os marfim lá da agressão dos mundos? Ah, eu usei quando o Pay Slayer 99, é, tá ligado? E eu usei também aquele que destruiu os itens, tá ligado? Mano, mas usei no Beast Boy. Bem pegando na minha pá. Ô, Silent, é LOL essa bosta aí, mano? Exatamente. Meu Deus. Mano, eu tô aqui com a página de cadastro, mas sei lá se eu crio coragem, mano, de cadastrar nesse bicho aí. Sim, eu aproveito e me deleta logo após. Falou o cara que nunca jogou, né? Eu nunca joguei, mano. É massa, cara. Ah, mas você jogava Tibia, velho. Admite aí, mano. Tibia, meu irmão? Você tá ficando é louco? Eu jogava Tibia na calculadora aí na escola, mano. Não sei. Calculadora da escola. Nossa, cara, deixa eu dar um dislike aqui na tua live. Ah, velho. Tirar o meu like. Qual é? Zoeira, velho. Pô, essa foice é da hora, mano. Nociva no LOL. É, sim, sim, o cara tá com... Mata o Araxor aqui. Você botou essa aí, tu comprou... É, eu ia falar, mano, quantos Araxos tu matou, mano. Quantos Araxos tu matou no LOLzinho? É, mano. Mano, juro que eu entendo, mano, o competitivo de LOL, cara, até hoje, eu nunca entendi, mano. É uma partida, é tipo uma partida de futebol, tá ligado? Fala pra esse cara aí que eu uso híbrido até pra matar Araxos, mano. Não sei se ele vai, Alex. Eu tô usando aquela híbrida, se bobear, vou usar até pra... Sei lá, mano. A de... A T80 lá, da GWD2. Sério que aquela híbrida lá é boa, velho? Pensava que era pior a armadura da GWD2. Ela é boa pra Slayer, né, mano? Eu digo, eu uso porque eu tô mão de vácuo mesmo. Tô economizando pro SS. Ah, faltam uns 2B só. Eu vou depois que pegar a trilha de som, mano. Agora eu dei o tempo. Agora, mano, que, mano, não adianta. Sim, sim, mano, não adianta, eu tô ligado. Eu falei pro Match, nem adianta agora, mano. Não adianta. Sim, mano. Ah, meu saco. Agora tô focado em fazer mais... Na tela, você só faz isso, mano? Você tá focado em quê? Só faz isso o dia inteiro? É o espião da vida, realmente. Focado nisso, mano.
focado em fazer cash, isso aí qualquer um sabe, mano. Ah, sabe mesmo? Não sabe. Será, mano? Será que esse cara sabe? É, mas o cara pode ir o dia inteiro boss e não lucrar nada. Os amigos que vivem mais no safe do que lucrando. A gente tá falando de quem sabe boss, mano. Ah tá, desculpa, mano, tinha ouvido essa parte. O Janik só sabe fazer travessia do tempo. Nem isso. Comprou travessia do tempo. Não, tem um negócio que ele sabe fazer, ele sabe fazer WB. Caramba, WB. Também 120 Herbs não... na WB. Ah, mas se o cara não mata nem boss, vai matar como nego no PVP? Mata, o cara vai lá coletar, meu irmão. O Silent. Ele só coleta. Oi? Aff, mano, esse bagulho da Terra Selvagem é mó bom, mano. Ele tá te ouvindo, o Alex. Pra tela lá pros bagulho. Que dia 5 de agosto vai ser. Vai ser o minigame da vez, vai ser controle de praga. Aí ele pode pegar o Void dele lá. Aí, ó. Mano, eu nem sei onde é que fica esse canteiro, mano. O cara faz lá, Alex. Esse game, o Void, assim, eu não tenho a espada, velho. Mas você vai pegar Void, Fear? Não, eu vou pegar Thaler, mano. Ah. Ah, tá. Tá. É, Castle Wars vai ser dia 2, Fear. Dia 2? Dia 2 de agosto vai começar o... Aí se eu participar... Tu vai se inscrever lá no UFC ou tu vai pra formar Thaler? Ah, tá, mano. Mas se inscreve bem antes, mano. Eu tô uns 10 dias esperando os caras me jogar. Mano. Vou, no dia que vocês forem, eu só vou pegar a Cal e já era. Ah, vai. Aí você pode entrar no meu morto que nós se for FC. Os DD. Lógico que não, mano. Tá, então fica aí, a gente vai. Não, ele consegue entrar, Fê. Assim que entra aquele crash, filho da puta, mano. Tá ligado? Só que ele não pode ficar crashando mesmo assim. Acho que os caras vão. A hora que ele entrar, os caras vão ficar roupando. Sim, eu vou roupar junto atrás. Vai ter um. FDP, né, mano? Mano, por que você não se inscreve, cara? Para de ser. É, mano. Só se inscrever lá. Ah. Só mandar os que os caras pedem pra responder lá e boa, mano. Eles não pedem tanto no meu CPF, cara. Tô muito afim de conversa com esses caras, não, mano. Pegar minha orelhinha. E por que tu quer CW, eu sou bot? Tu já tem tudo, mano. É eu que tô pensando aqui. Eu vou pegar outro. Ele vai tremer, ele vai tremer. Não, mano, que eu quero usar duas, mano. Não, então beleza, então. Põe uma na cabeça aí, mete põe uma aqui na cabeça do meu pau. É, pô, melhor, mano. Eu vou pegar duas e já era, mano. Pega aquele escudinho bonito lá. Ah, mano, pelo amor de Deus. Fia. Tá ligado lá do jogo que eu te falei, mano? Antes que eu ia ter que fazer, hoje eu fiz umas contas, tá ligado? Com aqueles encantos lá que eu tava te explicando. Mano, eu tenho 150 cargas, então eu vou poder jogar 150 partidas que eu vou ganhar 4 tickets, mano. Meu, isso é muito, muito... Nossa, velho, não faz ideia como isso é óbvio, mano. Sim, mano. Porque cada partida usa uma carga, tá ligado? Meu. Porque assim, ó, tipo... É, melhorador, isso mesmo, mate. Eu ia demorar, tipo, quase 4 vezes mais tempo. Melhor é dar você ganhar ou não perder, pra você ganhar uma de ouro. Ah, mas... Quê? Se perder, você não gasta carga. É, se perder, não gasta carga. Mas você ganha de ouro do mesmo jeito. Você tem melhorador, Matt? Tem. Você tem nível pra pegar, né? É uma vez por dia que pode jogar melhorador? Não é melhorador, é super, é raro, tá ligado, ver melhorador. Ah, é, tem que ter sorte. Não, mano, aí você pode pegar os não sintonizados, mano. É, eu tenho 11 não sintonizados e 2 de Castle Wars. E tu pode sintonizar pra qualquer tipo de melhorador que tu quer. Eu só pego não sintonizado, mano. Eu tô com 2 Castle Wars e 2 do Assalto Bárbaro. Vai usar do Assalto Bárbaro? Vou, mano, vou. Pra pegar pontos mais rápido, né, mano? É hack também da conta. Mas assim, é muito. Muito óbvio, porque dá 2 tickets a mais se tu vence, tá ligado? Você me explicou, mano, tá ligado? Sim, mano, nossa, esse é o melhor. Tipo, a Jagex vê que ela faz uma merda, ela vai lá e tenta consertar, tá ligado? Com os novos que. Sim, mano, sim. É que nem de Menafis, agora você falou, mano, ele falou que vai arrumar a cidade inteira, viado.
Por isso que eu tô falando, sim, me mano. Adianta com a ideia agora, mano. Certeza que eles vão buffar a ideia. Certeza que eles vão lançar, aham, vão nerfar, vão lançar bicho de mais fácil. Porque assim, eles falaram que Slay ia ser extremamente apelão no Menaps. Eu não vi nada de apelão. Cara, sabe o que vocês têm que fazer? Vocês têm que pegar Tasca com a Sumona. Sim, mano, mas ô. Mano, diabo, ó, você mata a criatura pronta lá, beleza. Mano, só isso, sobe. E alguns outros, você precisa de nível alto pra ter, né? Tinha que fazer mais bicho de nível baixo, mano. Cara, os caras sabem que você não deve aqueles cagados. Esqueçam o mano, velho. Eu vou esperar. Aí, tipo, lançar algum bicho foda de 120, tá ligado? Não tem nenhum bicho pra 120. O máximo é 117. Não, tinha que lançar um mestre novo, velho. Ah, também, mano. Verdade. Bem falado. É, né? O mestre vai melhor. O móvel chega lá pra ele. Que tu quer, caralho? O que você quer, porra? Só falta ele falar assim contigo. Oh, mas... Essa parada de pegar task com a Sumona, é sério? Ela dá as task com aqueles bichos lá da masmorra. Ela tem mais chance de... É que tipo assim, ela dá task de diabo do pó, daí tu pode matar aquele diabo do pó bolado lá, entendeu? Sim. Mas tipo, esse diabo do pó, se não me engano, é 103. Os e outros, tem a máscara. Demais já, mano. Tem a máscara. E tem a máscara de diabo do pó também que pode usar. Ah, o Alex tá ouvindo. Pode falar, filho. Não, o Alex tá ouvindo a live. Agora que eu vi, mano. Tô mal, Alex. Eu achei que você tinha falado. O Dash é mongo, né, mano? O Dash tinha mano, aqui, né? ele fala assim, ó, Jim, quando tu for fazer os bagulhos lá, tu me chama. Eu falei, beleza, né, mano? Apesar de eu estar entrando tarde, os bagulhos da tribo. Eu falei, apesar de eu estar entrando tarde, eu vou chamar o cara, né, mano? Eu acho que ele fala aí de madrugada também. Aí eu entro lá no Discord e vocês me falam, cara, que foi? Não, é um bot desgraçado. Mano, ele sempre quita, mano. Tipo, dá um jeito de fio, mas depois eu só vou dar ruim só aí que ele não joga de novo. É assim, mano. Não sei como é que ele cara enjoa, mano. Agora eu só faço a mesma coisa, tá ligado? Não, e eu que sou o hack da comp, nossa. Também não. Vou lá, velho. Tipo, eu tentei... Ô, Fio, eu tentei, tá ligado? Ficar, tipo, sem jogar ruim. Mano, fiquei uma semana e já tava morrendo aqui já, velho. Enchendo o saco de todo mundo aqui no bairro, velho. Mano, tinha vezes que eu tava, tipo, antes de eu ficar, tipo, ter uma conta boa mesmo, que eu tava uma, duas semanas, mano. Nossa, eu ficava na pista, mano. Parece aquele viciado, mano. Parece aquele viciado em pedra, mano, que eu consegue ficar longe do bagulho, velho. Fazer, mano. Jogos, mano, de noção, velho. Mano, nada. Aí eu sempre voltava pra mim, mano. Tipo, quer saber, velho? Ficar nessa merda agora que eu vou pegar os bagulhos. E tipo, eu fico 3, 4 dias off, tá ligado? Quando sai isso aqui. Mas, mano, quando chega o dia de eu ir embora já, mano, eu já tô pensando, né? Eu posso ter. Sim, mano. Boa. Ô, Fio, tu manda gente dos inglês, não, mano. Tem um vídeo aqui de um gringo, mano. Que ele fala assim, se o RuneScape morresse, tá ligado? Tipo, os caras chegassem e falassem, ó, o RuneScape vai ser desativado. Ele fez, é um cara que faz os vídeos de RuneScape zoando. Mas tipo, dá pra entender, tá ligado? Meu inglês também é uma merda, mas eu consigo. Mano, eu lembro que tinha um vídeo de Rune quando eu fui muito pro LC, mano. Mano, vocês têm noção do tanto que eu era viciado, mano. Eu jogava DPS, mano. Eu não queria parar de jogar. Nossa, foi. Aí eu criava uma conta na SPS, ficava ricão, aí os caras iam lá e resetavam o server. O cara recetava certo. Ô, Fear, dá uma olhada aí no Discord.
só se der também, mano, senão... Ah, aqui. Isso é. Pô, ele fica muito vídeo massa, tá vendo hoje no meu almoço, mano? Muito vídeo massa, velho. Ô, oh, criatividade do caralho, mano. Você viu aquele. Ele fez o vídeo do massacre lá de Falador? Né? Não ele, vi, ele, mano. Não sei se esse é o vídeo daqueles manos que foi pra um corte de banidos, tá ligado? Ah, eu vi alguns deles, tá ligado? É muito vídeo, meu, o cara tem. Faz vídeo desde que. Ele tem um vídeo, mano, que tipo. Ele fala os maluquinhos que foram pro corte banido lá, tá ligado? Biel tava lá, Massacre de Fala. Esse apareceu até no documentário do Rony. Sim, os caras fizeram um evento, tá ligado? Sim, comemorando, né? O preço, né? Mano, esse Biel aí, tipo... Sim, mano. O cara lazare, era lá. Nesse evento, tem que eu pensei o tal do Você Não lá, emocionado. O cara é muito grande. Ah, o... Emocionado lá o verde. Emocionado. Ah, mas. Eu matei ele, né? Aí beleza. Aí ele começou a me xingar um monte, tá ligado? Eu tava atacando ele pro evento, era tipo aberto, tá ligado? Eu não parava de atacar ele, fiquei atacando ele um monte, tá ligado? E era zoando assim, eu falei, nossa, tá retiro, sabe? Esse louco aqui. Aí ele ficava puto, mano. Aí ele, para de me atacar, mano. Aí ele, não, eu vou te matar comigo. Aí beleza, né? Aí ele foi lá na banda, pegou food, e eu sem food, sem nada, só atacando ele zoando, né? Aí ele me matava. Você é um lixo, você é um lixo. Mano, vamos dar um build lá. Ele, não, mano, já matei você, você é um lixo. Aí eu pegava e não parava de dar pé. Era muito doente. Aí eu fiquei no plantio doente depois, né? A verdade, né, filho? Aí, mano, esses tempos ele saiu. Quando ele saiu do play, ele pegou o olho, né, mano? Mano, eu não sei onde é que eu tava, mano. Eu não sei onde é que eu tava. Eu tava no lugar do rumo. Mano, a hora que eu vi que ele pegou o olho, eu fui. Na hora dele na Max Guild, fiquei esperando ele chegar lá. Quando ele chegou lá, eu. Olho! Olho! Mano, o bicho ficou puto. Pelo menos eu pego alguma coisa, né? Sim, mano, mas. Mas todo o clã nosso vai lá zoar ele, mano. Pelo menos quando eu tava jogando. A galera que ficou lá rindo massa. O Lash tava aí ainda, mano. Nossa. Ah, não, também. Depois daquele dia lá na Nex. Qual dia lá na Nex? Ah, eu lembro que eu fiquei falando muito pra ele, tá ligado? Mano, o cara é doente, velho. Ele ficou putinha. Mano, vai logo. Você tá demorando dele. É, dele vai ser a última vez que eu vou com vocês, isso aqui. Aí eu comecei a xingar ele um monte. Você tava junto, não tava aí, gente? Eu comecei a falar um monte dele. Ah, então vai tomando teu cu, então, já que você não vai mais, foda-se, então, mano. Você é um bicho. Vocês olham um monte dele. Faz BT aí, filho, então, não sei o quê. Então, mano, eu faço essa porra. Eu nem sabia fazer. Não, mano, é só... Eu só lembro no dia que ele falou pro Kim aprender a InexOD, mano. Esse dia eu tava lá na Max. Ele falou assim, pô, ah, vai aprender a InexOD, que sei o quê, porque o Kim tava de verde também, tá ligado? Nossa, mano, eu peguei rage do cara na hora, né, mano? Falei, o Kim quase solta aquela porra e ele foi falar isso pro Kim, mano. Falar isso pro Kim, velho. Não, ele falou que o Kim tava copiando ele, mano. Sim, nossa, mano. Que cara nossa. Ridículo, mano. E falou assim, ah, vai prender InexOD, que eu do lado do Kinamax, tá ligado, mano? O Kim que manda ele emocionado, mano, eu dali porra aqui, né, mano? O cara é muito bicho. Não, ele falou que o Kim tava copiando, mano. Mano, o cara é todo verde, usa aquele chapéu podre. O Kim com o chapéu tá deprechado. Ah, aquele chapéu é muito doido, aquele chapéu. O cara com o chapéu bicho, comprado DMG lá, meu Deus. Não, não. Deve ser bot aqui, monstro. O Matt tá bem aí, mano? Entregar essa aqui, dormir, Matt. Ixi. Calma, Matt. Vai dormir 12h30, ixi. Sim.
Ô Salit, Lout só fica fazendo isso, mano. Como assim? Tu só fica indo em cenário e matando outra equipe? Não, você derruba as torres. Até levar o Nexus. Nexus é essa. Nexus é o boss. Porra aqui, ó. Não, é tipo uma outra torre. Nossa, meu Deus. O boss é tipo uns bichos que te dá buff. Tá, daí tu chegando no Nexus, Nexus não é de ninguém. Não, ó, cada time tem um Nexus. Entendi, tipo uma... É tipo um Capture the Flag, tá ligado? Você tem que derrotar a base deles. Ganha quem exterminar a base do outro time primeiro. E não dá pra ter PVP, não é isso? PVP? É PVP. Ah, tá. Eu achei que era tipo tu contra as torrezinhas, tá? Não. É, mano, sei lá, eu nunca joguei isso. Cada time desse. Protege sua base, né? O cara que fez um pentakill, velho. Eu joguei o 2. Falou pra vocês, mano, boa noite. Falou, mano. Boa noite. Tava puto aí com uma coisa. Entendi. Eu joguei aquele League of Legends 2, mas acho que não tem nada a ver com essa porra aí. Bem diferente de ser, mano. Será? Sim, aquele lá. Não, não tem nada a ver com ser, mano. Aquele League of Legends. Acho que os caras só usaram por causa do nome mesmo. Da fama do WoW. Nem tô ligado que jogo. Tá, mano, e os caras que vão competindo lá no gringo, é isso aí que eles fazem, mano? É, isso que eles fazem. Nossa, só que mano, os caras são uns profissionais, velho. Não, sim. Eles cara, são, tipo, milhões, muito bom, cara. Não, os caras tem tudo, mouse bom. Não, os caras montam o PC da NASA pra jogar essa porra, mano. É pesado de ser. Não, qualquer PC roda, velho. Mas dá dinheiro, assim, tipo, jogos assim, tá ligado? É. Sim, mano. Meus o cara... Aqui tudo joga, os caras que moram aqui perto. Nossa, eu não entendo, velho, porque os caras... Fala, mano, os caras falam, mano, você joga runa, não sei o que, o cara nem se interessa, tá ligado? É, verdade. O cara tinha um mouse da Razer, mano, aquele de... Acho que 1000 pau o mouse, velho, só pra jogar LOL, mano. Que tem os botões do lado, tá ligado? Ah, tem nego que pega isso daí pra rune também? Tem que ter, mano. Você tem que aprender a usar, tá ligado? Você vai lá nas configurações do Max, você bota tipo Alt Team em cima da papel, tá ligado? Tipo PSR. PSR só no mouse, tá ligado? Mas não tem isso, não tem jeito. Nem Alt 1, mano. Eu coloco tipo ponto, vírgula, P, ó. Ele bota Alt 1, que é o SS, ele bota Alt 1, tá ligado? Aí ele bota tipo uns por cima. Alt W. Você usa a ressonância, daí tipo, quando ele bota Alt W, ele já aperta no dedo do mouse, tá ligado? Ele já vai automaticamente, tá ligado? Então, tipo, ah, assim. Que massa, mano! Porra, que doido, velho! Nossa, que ideia genial, maluco! Aí, tipo, é como se você fizesse só um switch, tá ligado? Só um switch. Nossa, mano, ele clica junto, tá ligado? Sim, é como se você fizesse só um switch. Meu, tem que aprender a fazer isso aí quando IFB, mano. Nossa, mano. Que desumano, mano. O bom de Insane, tá ligado? É porque eu posso aperfeiçoar meu dips nos monstrinhos bosta. Aí quando chegar nos mais foda, eu fui rei calfita com o Kim. Nossa, mano. Só deitava lá, né? Morri as 3 vezes, velho. Matasse de 20 monstros. E aí, rapaziada da live, já joguei bastante hoje, vou fechar aqui a live, tô cansado, talvez seu, boa noite Alex, tá saindo também, mas eu já vou fechar, valeu aí, quem assistiu, é isso.